boa tarde. Está começando o nosso Fatos e Notícias dessa segunda-feira, em que a nossa comunidade está em isolamento social. Mais sozinhos? Jamais! Estamos junto com você, chegando com as informações da nossa cidade, de toda a nossa região e também com a sua participação ao vivo. Você pode participar pelo telefone, pelo WhatsApp, pode deixar a sua mensagem através das nossas redes sociais e curtir também através da página do Facebook. Fique sempre à vontade para estar junto com a gente, para estar passando também os seus recados. Olha, você vai ver nesta edição de hoje, comunidade cobra mais UBS em funcionamento diante da pandemia de Covid-19. Empresários alertam de não é necessário estocar alimentos. Muitas pessoas têm feito compras gigantescas que dariam para alimentar um batalhão durante um ano. E ainda, você aderiu ao isolamento social? Como você está fazendo? E ainda, moradores pedem melhorias na estrada do Ceboleiro. Essas e outras informações você confere comigo a partir de agora. Pois é, em tempos de epidemia de Covid-19, é necessário tomar todas as precauções. As pessoas estão já em isolamento social. A semana passada, boa parte da comunidade já havia aderido. As aulas já haviam sido suspensas em boa parte das escolas. As igrejas já não estavam fazendo as celebrações, né? Tanto a igreja evangélica quanto católica, né? Já tinham fechado as portas para o grande público, fazendo sempre as transmissões online. Durante hoje, né, como teve um decreto do prefeito da cidade de Rolândia, o comércio também fecha as portas. Eu só quero fazer um comentário de que é uma infelicidade muito grande a gente depender sempre de decretos, né, ao invés das pessoas terem a sua boa vontade, o seu livre-arbítrio, ter a sua consciência para que a doença não se espalhe pela nossa cidade, pelos nossos entes queridos, as pessoas ficam esperando por decreto, por lei. Só fecham porque é lei, senão não fechavam. Acabavam correndo risco de vida seu e dos entes queridos também. Eu quero dizer que aqui na TV nós também estamos em alerta, também estamos em isolamento social. Temos que vir trabalhar porque o nosso trabalho não pode parar, principalmente nessa época, onde muitas pessoas não têm acesso à internet, onde a nossa maioria das pessoas ainda não tem acesso ao Facebook ou WhatsApp. Né? A grande massa da nossa população assiste à TV e fica informado através dela. E por isso é tão importante o trabalho de todos os profissionais ligados à área de comunicação. É importantíssimo e fundamental neste momento. Mas eu quero dizer que aqui na TV nós estamos trabalhando sim, mas correndo risco nenhum. Todos os cuidados estão sendo tomados, todas as precauções, todas as recomendações da Organização Mundial da Saúde. Inclusive, eu gostaria até de mostrar uma foto que eu fiz agora há pouco aqui com a minha equipe, que nós não estamos chegando perto do outro, né? A gente está tendo o cuidado de limpeza das maçanetas, limpeza das chaves, limpeza do local, sempre com o cloro ativo, né? Para que a gente tenha aí uma certeza de não estar contaminado. Cada um dos funcionários faz a limpeza da sua área de trabalho, computador, mouse, teclado. Olha lá, a Ellen está lá na sala do fundo, ó. O Thiago na sala do meio e eu aqui no estúdio. Todos têm divisória de vidro, né? Cada um na sua sala, cada um no seu trabalho, realizando a sua tarefa, para que a gente possa continuar, né? Esse trabalho, o trabalho aqui da TV é uma corrente, né? Uma bola de neve. Tudo vai acontecendo, a gente depende mesmo um do outro. Eu estou aqui na linha de frente, mas atrás de mim, como vocês viram, nós temos uma equipe enorme que trabalha incansavelmente para que tudo funcione bem. A nossa Neirinha Neiroca,
está em casa, porque ela está gravidinha, mas está fazendo todo o seu trabalho lá da casa dela também. Ela continua tendo a colaboração e a gente agradece de coração, né? E deseja que a nossa Aurora esteja sempre muito salva, né? Muito segura em casa. O Diego também está aqui com a gente hoje, trabalhando aí no telefone. Então, quem passar mensagens vai estar sempre falando com o Diego, que é uma pessoa incrível e tem nos colaborado muito, né? O Alexandre Cheron foi para casa almoçar agora, volta daqui a pouco. Mas todos os cuidados estão sendo tomados aqui na TV, porque nós não podemos parar, temos que continuar. Aliás, eu recebi um vídeo muito legal também da JBS, que continua a trabalhar. Eu vou mostrar ele daqui a pouquinho para que toda a comunidade também possa participar. E eu quero agradecer profundamente a todos os empresários da nossa cidade que têm a sua publicidade aqui na TV. Nós temos vários colaboradores aqui da TV que são empresários que acreditam no trabalho da nossa TV e que acreditam na nossa cidade. E por isso sempre incentivam fazendo as suas propagandas, as suas campanhas publicitárias aqui com a gente. Através desta campanha publicitária é que nós conseguimos sobreviver, é que nós conseguimos pagar nossas contas, pagar nossos funcionários e assim estar aqui para transmitir para você toda e qualquer informação. Hoje pela manhã, o Diego conversou com todos os empresários que têm as suas propagandas aqui com a gente, explicou o momento delicado que nós estamos vivendo, né? E nossa grande maioria, 90% dos nossos clientes, foram super receptivos, tendo a compreensão necessária e dizendo: olha, Flávia, você pode continuar contando com a gente. Você pode continuar contando com a minha ajuda, com a minha colaboração. Nós estaremos fazendo a publicidade com você. Nós não vamos parar aí na TV, porque nós sabemos da importância do veículo de comunicação e da importância que as pessoas saibam das informações corretas e saibam de tudo que acontece aqui na nossa cidade e região. Então eu quero agradecer do fundo do coração, que Deus abençoe a cada um desses empresários. Todas as publicidades que vocês veem aqui na TV são pessoas que estão nos ajudando nesse momento, que é um momento de muita crise, um momento de muito cuidado, de isolamento. E mesmo com as portas fechadas, 90% dos empresários lojistas disseram: Flávia, eu quero que você continue a nossa publicidade, eu quero que você continue a fazer esse trabalho que você faz, que é tão importante. Então eu quero agradecer do fundo do meu coração, que Deus abençoe a cada um, que a Nossa Senhora cubra com o manto sagrado e que a gente passe por esse momento de uma forma louvável, ajudando e cooperando um ao outro. Eu quero até convidar aos nossos empresários que estão nos apoiando a gravarem vídeos aí no seu isolamento social, né? Que tal? Até mesmo as pessoas que estão nos assistindo, você pode pegar o seu celular, deita ele assim, tá? Deitadinho, que fica melhor a imagem, que se você gravar assim não fica muito bom, tem que deitar. Você deita e grava o seu isolamento social, grava com a sua família, grava uma mensagem pra gente, quero ver você. Você grava lá uma mensagem: Flávia, nós queremos mandar um beijo pra você, pra toda a Rolândia. Grava o seu vídeo e manda aqui pro meu WhatsApp, ó, tá aqui. Manda pra esse número aqui de WhatsApp, é o WhatsApp que já cai aqui na técnica, tá? Já cai aqui na técnica, ele já baixa o vídeo e nós vamos colocar você aqui, que tal? Desafio bom? Pois é, em tempo de isolamento, né, gente? Vamos fazer aí um troca figurinha, que tal? Bom demais, eu quero ver você, quero ver a sua família, quero ver o seu isolamento social. O que você está fazendo nesse isolamento social? Tá lavando roupa? Tá limpando a casa? Tem gente que aproveita para ler. É importantíssimo. Tem gente que aproveita para ver filme, né? Tem aqueles seriados, né? Aqueles seriados que às vezes você fica se protelando para assistir. Você fala: um dia eu vou ver, um dia eu vou ver. Pois é, agora você vê, né? É isso aí. Algumas empresas deram férias para seus funcionários. Nós já recebemos o comunicado de várias empresas, várias lojas, que pelo fato do decreto já fechar mesmo hoje e abrir só no dia 1º de abril, né, ter esse período de 15 dias, então já deu férias antecipadas, né? E inclusive o governo Bolsonaro emitiu uma lei ontem, já permitindo que as empresas dessem essas férias, para que os empresários não tivessem mais prejuízo ainda, né, por estar com as portas fechadas. Então, todos os empresários, lojistas, podem fazer a suspensão de contrato de trabalho ou dar férias antecipadas. Esse negócio das férias eu acho que é o melhor,
Porque daí não onera pro patrão, não onera pro empregado, entendeu? Fica todo mundo em casa. Agora, eu queria lembrar também que esse período de isolamento social não é período de festa, tá? Ontem, aqui na nossa cidade, nós tínhamos algumas residências, né? Talvez muitas, fazendo churrasco para a família inteira. Quer dizer, o isolamento social, que deveria ser pai, mãe e os filhos, acaba levando todo mundo para dentro da casa. Leva avô, leva tio, leva não sei o quê. Aí todas as pessoas, cada uma passou num lugar, vai levando o vírus tudo para o mesmo lugar. Aí depois fala que ama pai e mãe, que ama avô e avó. Minha gente, só quero lembrar que nós não temos respiradores suficientes. Nós não temos leitos de hospitais suficientes e muito menos UTI na cidade de Rolândia. E as pessoas que, se por um acaso, por um problema aí da natureza, pegar o tal do Covid-19, eu não sei como é que a gente vai fazer. Então, por isso é tão importante o isolamento social. Olha, eu fiquei muito decepcionada ontem com algumas pessoas que eu fiquei sabendo que estavam fazendo o churrasco com parentada. É, não é com parentina, é com parentada, casa cheia, fazendo churrascão de domingo, como se nada tivesse acontecendo. Pessoas importantes da sociedade, nomes aí até ventilados para ser possíveis candidatos a prefeito de Rolândia, mas fazendo o maior churrasco para a família inteira. Se a pessoa não consegue ter a responsabilidade numa situação dessa de pandemia mundial, vai ter responsabilidade com uma cidade? Eu não posso, infelizmente, falar o nome, mas algumas pessoas devem saber quem é. Olha, a campanha nacional de vacinação contra a gripe está oficialmente marcada a data para começar hoje, dia 23, em todo o país. De acordo com o Ministério da Saúde, nesta primeira etapa, os públicos prioritários são os idosos com 60 anos ou mais e profissionais da área de saúde. A Secretaria Municipal aqui da cidade de Rolândia informou que as vacinas começam a ser aplicadas no município na terça-feira, dia 24, portanto amanhã. E para evitar aglomerações nas unidades básicas de saúde, a vacinação será realizada de rua em rua, inicialmente, tá? Serão imunizados os idosos que são atendidos pela UBS do Tommy Nagatani, a partir das 8h30 da manhã. Depois, serão vacinados pacientes atendidos pela UBS do Jardim do Nobre e, na sequência, no Parigô de Souza. A ordem das ruas ainda será divulgada pela Secretaria. Segundo as informações do Ministério da Saúde, a vacina contra a influenza não tem eficácia contra o coronavírus. Porém, neste momento, irá auxiliar os profissionais de saúde na exclusão do diagnóstico para coronavírus, já que os sintomas são bem parecidos e ainda ajuda a reduzir a procura do serviço de saúde. De acordo com o Ministério da Saúde, serão realizadas mais duas etapas em datas diferentes para os públicos diferentes, diferentes idades. A partir do dia 16 de abril, serão vacinados doentes crônicos, professores da rede pública e privada, profissionais das forças de segurança e salvamento. Portanto, depois tem uma outra data ainda, que é a partir do dia 9 de maio, que vai ser o dia D da mobilização nacional, que serão vacinados crianças de 6 meses e menores de 6 anos. Pessoas com 55 a 59 anos, gestantes, as mulheres que tiveram parto logo 45 dias após o parto, e pessoas com deficiência, povos indígenas, funcionários do sistema prisional também, adolescentes e jovens de 12 a 21 anos, sob medidas socioeducativas, e população também privada de liberdade, ou seja, os detentos. Todo esse público será vacinado na última etapa, como eu falei, que será no dia D, tá? Que vai ser no dia 9 de maio ainda, tá? A gente vai falando conforme vai chegando mais perto. Mas a partir de amanhã se inicia a vacinação para a terceira idade, 60 anos ou mais, e isso será feito de rua em rua, desde que os profissionais irão te procurar. Não é para ir no posto de saúde, tá? Atenção, senhores de terceira idade, pessoal aí, nossos vovôs, nossas vovós, nossos tios, nossas tias, olha, com todo carinho que nós pedimos a vocês, vocês são um grupo de maior risco para o coronavírus, por isso a gente pede que vocês fiquem em casa
Eu sei que é ruim ficar em casa, gente. Eu sei que você ficar lá, você fica preso dentro de casa, é horrível, entendeu? Não poder sair. Mas quanto menos sair, menos chance você tem de contrair a doença. Porque a doença, gente, até existe uma recomendação, como vocês podem ver, eu tô hoje sem brinco, sem corrente, sem anel, sem nada, até mesmo sem a minha aliança, porque existe uma determinação do governo para não usar nada de metal, porque o vírus fica no metal por até 5 dias, tá? Então, uma das formas de contágio, às vezes você acha que você não está tendo contato com ninguém, mas se você relar em cima de uma superfície que está contaminada, você se contamina, aí sua mão vai ficar contaminada, você põe a mão na sua boca, nos seus olhos, no seu nariz e passa a ter a contaminação. Por isso que é necessário não sair de casa, tá? Por isso, porque a contaminação é muito rápida. Se uma pessoa com coronavírus pegar, de repente, em cima de uma superfície, de um papel, o vírus fica ali. Aí a pessoa larga lá, aí depois de 2 dias vai alguém lá e toca nisso aqui, o vírus vai para sua mão. Aí você põe a mão no olho, põe a mão na boca, contaminou. Entendeu? Então, é por isso que existe esse isolamento social, para você não sair de casa. Não saia, tá? E em Rolândia nós temos mais de 100 casos suspeitos já. Em Rolândia nós temos mais de 100 casos suspeitos. Daqui a pouco eu trago a atualização já de hoje, tá? Aqui da nossa cidade. Vamos conferir um breve resumo de informações aqui do nosso estado. Além de todas as medidas de prevenção que os municípios e o estado do Paraná estão tomando para prevenir a disseminação do novo coronavírus, veículos dos bombeiros e policiais militares estão utilizando orientações à população sobre o isolamento social. Boletim divulgado pela Secretaria de Estado neste sábado mostra que 43 pessoas foram infectadas pelo vírus. Pato Branco, Moarama e Ponta Grossa confirmaram os primeiros casos. O governo do estado e vários municípios paranaenses determinaram o fechamento de estabelecimentos comerciais e pedem para que os moradores fiquem em casa para evitar um possível contágio. Em Ponta Grossa, Castro, Arapongas, Londrina e Maringá, os alertas sonoros que as mensagens sobre a permanência em casas emitidas pelas corporações foram ouvidas por vários moradores. A ação deve ser realizada 2 vezes ao dia. 52 mil litros de álcool 70% estarão disponíveis para hospitais e entidades de várias cidades do Paraná a partir desta segunda-feira. A Associação de Produtores de Bioenergia do Paraná doou álcool puro ao estado e ao serviço de envasamento foi feito de graça por uma indústria de refrigerantes de Cambé. A carga de 42 mil litros de álcool puro foi descarregada na indústria de refrigerantes na tarde deste sábado. Os caminhões saíram de Maringá. Nos barracões da indústria, o produto foi diluído em base de 5 mil litros de água e transformado em álcool 70%, que é o ideal para a limpeza de ambientes e indicado para combater o novo coronavírus. O processo foi supervisionado pelo Corpo de Bombeiros. No final do procedimento, a carga aumentou para 52 mil litros de álcool. Tudo foi distribuído em cerca de 25 mil garrafas descartáveis de 2 litros. O líquido ficou pronto para ser usado. O álcool é engarrafado na empresa de Cambé, que vai ser utilizado na limpeza de hospitais, ambulâncias do SAMU e dos bombeiros, além de outras entidades assistenciais de todo o Paraná. O transporte é de responsabilidade da Defesa Civil e também dos bombeiros. Câmeras de monitoramento mostram o momento em que o suspeito pelo crime cometido na noite deste domingo foge do local. Na ação, Luiz Maurício Mion foi morto a tiros e um adolescente de 14 anos fica gravemente ferido ao ser baleado. O crime aconteceu na rua Antônio Alves Massaneiro, em Cascavel. Nas imagens é possível ver o momento em que o suspeito pula o portão da residência e foge a pé. O criminoso armado pulou o muro e invadiu a residência. O morador teria reagido quando ele e o garoto foram atingidos por disparos. O caso de latrocínio é investigado pela Delegacia de Homicídios. O IML fez o recolhimento do corpo.
E olha, como eu falei agora há pouco, né, das unidades básicas de saúde em funcionamento, nós recebemos um comunicado da Prefeitura de Rolândia dizendo o seguinte: os postos de saúde, a partir de hoje, segunda-feira, o funcionamento estará da seguinte forma: o horário habitual de funcionamento das 7 às 18 horas. Exceto alguns, né, que os funcionários ficam dormindo e não abrem às 7 horas, só às 8, né? Enfim, olha, o posto de saúde do Santiago está aberto para atender casos de dengue a partir de hoje. Vila Oliveira para atender casos de dengue. Parigô, quadros respiratórios, suspeitos de coronavírus e outras urgências médicas. Portanto, se você tiver qualquer sintoma gripal, qualquer sintoma que leve à suspeita de coronavírus, que seria sintomas de gripe, é para atendimento no posto de saúde do Parigô. No posto central também estará atendendo casos respiratórios, suspeitas de coronavírus e outras urgências clínicas. As unidades básicas de saúde dos distritos vão atender em horário diferenciado. De São Martinho, das 7 às 12. O Bartira, das 13 às 16 horas. As outras unidades básicas de saúde estarão fechadas. Mas, gente! Ah, me desculpe, mas a gente vai ter que dar risada. Fechar a unidade básica de saúde com epidemia e pandemia? Brincou, né? Brincou com a cara da população. Será que isso é hoje mesmo? Não, você vai dar uma volta para filmar. A gente não ia nem sair hoje daqui de dentro, ia fazer todas as entrevistas online, mas nós vamos ser obrigados, né, gente? Vamos ser obrigados a dar uma olhada nisso, né? Estão mantidas as unidades básicas de saúde, que estão abertas também à realização de procedimentos como aferição de pressão arterial, glicemia. É isso mesmo, gente? Jesus amado, quer dizer que o posto de saúde de São Fernando está fechado? É isso que eu entendi? Só vai estar aberto então, quer dizer, o Santiago, Vila Oliveira, Parigô, Central, São Martim, Bartira. Hã? Vai, gente. Vai, gente. A prefeitura também mandou uma nota, mas eles mandaram ontem, não está atualizada para hoje, tá? Dizendo que nós temos em Rolândia 98 casos de pessoas que estão com suspeita de coronavírus, porque são pessoas que apresentaram os sintomas de uma gripe forte, né? Claro que podendo evoluir para o coronavírus. Então, essas pessoas já foram colhido o material, já foi mandado para exame, mas até o momento ainda não tem a resposta dos exames. O número de mortes no aqui, bem, enfim, né? Nós temos casos suspeitos, portanto, em Rolândia. Eles colocaram aqui 97, mas ontem eu já vi uma atualização para 98 e para hoje já deve ter uma atualização aí também, podendo até passar dos 100 suspeitos, tá? Aqui na cidade de Rolândia. E a gente não sabe por onde passou essas 100 pessoas, né, gente? Eu quero dizer que o vírus fica vivo em superfícies de metal por até 5 dias. Então, se você não sabe por onde passou essas pessoas, onde que ela tenha tocado, onde que ela tenha manuseado uma maçaneta de porta, um portão, né, uma torneira, um sofá, enfim, você não sabe onde essa pessoa contaminada possa ter passado. Então, na dúvida, gente, é para ficar em casa. Para quê? Para que você não tenha acesso a esses pontos que possam estar contaminados. E por isso há esse isolamento social neste momento. Agora, o difícil mesmo não é isolamento social. O difícil mesmo é lidar com as anta. É. O que tem de anta aqui nessa cidade, gente, pelo amor de Deus. Olha, nós temos cada pessoa aqui que eu vou te falar. O difícil é lidar com ignorante. Lidar com gente ignorante, gente que quer por de todo custo abrir comércio, gente que tá bravo porque teve que fechar as portas, gente que tá aí espumando por causa de coisa assim, nada a ver. Difícil de verdade não é isolamento social, não. Difícil é lidar com os espumantes, né? Com os ignorantes, porque olha, gente, tem um povo ignorante aí que eu vou te falar. Tirar o chapéu, né? É o fim da picada. Vamos colaborar todo mundo. Se a gente colaborar, todo mundo vai dar certo, gente. Se todo mundo. Prejuízo, todo mundo vai ter.
Conta para pagar todo mundo tem. Ninguém é mais que ninguém. Nesse momento somos todos iguais. Todos. A Ellen tem conta para pagar, o Thiago tem conta para pagar, a Flávia tem conta para pagar. Todo mundo tem conta para pagar. Todo mundo vai ter prejuízo, com certeza, tá? Os funcionários terão prejuízos em seus trabalhos também. Os patrões terão prejuízo porque estão arcando aí com uma conta que chega assusta. O comércio está amargando porque não está vendendo. Mas eu queria dizer para o comerciante o seguinte. Eu, Flávia, hoje eu estava me maquiando para vir aqui no programa e eu gosto de passar o pó do Boticário. E tá acabando meu pó, quase que não tem nada. Eu fiquei pensando, falei, puxa, mas agora vai estar tudo fechado? Meu, assim que abrir, a primeira coisa que eu vou fazer é ir lá e comprar um pó para mim no Boticário. Eu vou comprar de todo jeito. Então o comerciante não precisa ficar desesperado, porque se ele não deixar de vender uma sapatilha hoje, essa sapatilha vai ser vendida daqui 15 dias. Porque a pessoa não vai perder a vontade de comprar. Ela vai lá comprar. Se você precisa se abastecer de alguma coisa, você pode deixar de comprar hoje. Mas daqui 15 dias, quando acabar o isolamento, você vai lá comprar. Se você ia comprar um tênis, uma blusa, um vestido, talvez você deixe de comprar o que é mais supérfluo na sua vida. Mas as coisas que você precisa comprar, as coisas que você tem desejo de comprar, talvez você não compre hoje, mas compre daqui a 15 dias. Portanto, senhores lojistas, senhores empresários da nossa cidade, mantenha o alto astral, mantenha o positivismo, mantenha sãos, né? Saudáveis. É um período que vai passar. É difícil, não é fácil para ninguém. Todo mundo aí meio desesperado, sem saber muito ao certo das coisas. Mas tenha certeza que o que você não vendeu hoje, daqui 15 dias você vai vender. Porque a pessoa vai procurar. Ela vai comprar daqui 15 dias. Talvez você tenha aí um prejuízo no seu comércio. Talvez. Mas eu prefiro ter um prejuízo no meu bolso do que ter um prejuízo na minha saúde. Ou da minha família. O que importa nesse momento é sairmos todos com saúde. Estarmos todos aqui para poder continuar conversando, para continuar poder compartilhando. Não adianta nada você ter dinheiro no bolso, meu filho, e tá lá no cemitério. Né? Enfim, vamos cuidar agora, né? Olha só, deixa eu passar um outro recadinho. O enfermeiro Michael Barbosa, de 27 anos, está internado na UTI do Hospital Municipal de Maringá com suspeita de ter contraído a doença Covid-19, o novo coronavírus. O profissional de saúde está entubado e seu estado de saúde é gravíssimo. Michel teria trabalhado no último sábado, dia 21, e no final do plantão apresentou sintomas do Covid-19. O enfermeiro apresentava tosse seca e muita falta de ar. Horas depois, seu quadro clínico se agravou. No último boletim informativo deste domingo, dia 22, pela Secretaria Municipal de Saúde, mostrava que Maringá tem 3 casos confirmados de coronavírus, além de outros 52 suspeitos que aguardam resultados de exames. Gente, uma cidade como Maringá deve ter pelo menos uns 500 suspeitos, não tem 52, tem 500 suspeitos. Assim como Rolândia, que até a semana passada a Secretaria de Saúde omitia informação e falava que tinha 3 casos. Do dia para a noite acordamos com 100 casos suspeitos. Incrível, não é? Olha, infelizmente o boletim epidemiológico que é apresentado nas TVs, inclusive o pessoal questionou isso no final de semana, tá? Na última sexta-feira, sábado, o pessoal compartilhou muito essa dúvida. Porque o que acontece? No boletim que sai no site, levanta lá o site para mim, ou dá um print na tela do site, tem jeito? Da saúde, do boletim do coronavírus, onde aparece cidade por cidade. O que acontece? No último final de semana não aparecia a Rolândia. Aparecia Cambé, aparecia Arapongas, aparecia Londrina, Maringá, aparecia todas as cidades aqui do Paraná e não aparecia Rolândia, como se Rolândia não tivesse nenhum caso suspeito. Verdade, então o que acontece? Aí eu questionei o vereador João Ardigo, questionei o Guilherme, que é o assessor de imprensa, falei, meu amigo, cadê? Porque o povo tirou férias dia 19, que foi feriado municipal, e até hoje ninguém voltou ainda a trabalhar, né? Tá todo mundo ainda de feriado que só volta meio-dia. Não, já voltaram, faz meia hora que voltaram. Já começaram, inclusive, a gravar meu programa e é muito bom que grave.
grave para gravar bem na cabeça tudo aquilo que a gente está falando aqui, né? Daí dá para assistir várias vezes. Olha só, gente, esse boletim foi enviado para mim na última sexta-feira. Vou pôr. É o boletim antigo, tá? Esse que eu vou mostrar agora. O que acontece? Ó, foi no sábado. Eu recebi da sexta pro sábado. Não havia sequer uma notificação de caso suspeito pela Secretaria de Saúde de Rolândia lá na Secretaria de Estado. Isso mesmo. A Secretaria de Estado do Paraná não havia recebido nenhuma notificação de caso suspeito de Rolândia na sexta-feira. Da sexta para o sábado. Isso porque a Prefeitura já tinha divulgado no meio da semana, na outra segunda-feira, que já tinha 3 casos suspeitos. Vocês lembram? Inclusive teve vereador que até colocou a continha errada lá que eu mostrei na última sexta-feira, né? Que a conta ficou meio esquisita que ele colocou. Mas dá uma olhada só. Você abaixou aí? Não chegou? Tá indo de trem. Pera aí que já chega aí, tá? Tá indo, ó. Vamos ver se esse quadro chega lá. Porque daí o que que acontece? Aí eu questionei. Questionei o vereador João Ardi, questionei o assessor de imprensa, mandamos lá pra secretária, mandamos pra todo mundo. Aí, como a gente começou a bater muito firme, pedi para a Cristina me ajudou muito também nessa cobrança, nessa situação. E aí, depois de tanto a gente brigar, reclamar, xingar, falar e tal, não sei o quê, aí a prefeitura emitiu uma nota dizendo que nós tínhamos 98 casos suspeitos. Mas acontece que esses casos suspeitos não foram notificados na Regional de Saúde. E não foram feitos exames, portanto, porque todo exame que chega na regional já é caso notificado. Se não há notificação, é porque não foi feito exame. Essa é a situação Rolândia, gente. Rolândia não está fazendo nem exame dos casos suspeitos, então? Tem atualização, Ellen? Se você tenta achar para mim essa atualização, fazendo um favor. É do site do governo do estado, site oficial. Se puder achar para mim ali, do Corona. Eu vou chamar a nossa matéria e daqui a pouquinho eu trago isso aqui, porque eu vou baixar ali com o Thiago essa imagem e vou trazer aos nossos telespectadores, tá? Gente, não adianta ficar estocando material. Não adianta ficar estocando alimento. Tem gente indo no supermercado e fazendo compra para um ano. Não vai faltar alimentos. Em outros países também não faltaram alimentos. Essas preventivas de ir ao supermercado em 10 em 10 pessoas é justamente para não ter aquela aglomeração, aquela, né, de você trombar em outras pessoas. São só os cuidados necessários para não haver essa contaminação. Do restante, está tudo bem. E o setor produtivo do nosso país continua funcionando, tá? Toda a cadeia produtiva, tanto que eu falei agora há pouco da JBS, continua funcionando. E precisa continuar, né? Senão nós vamos ter um colapso financeiro no país. Aí acaba a comida, né? Aí o negócio pega. Então, o setor industrial, que produz alimentos principalmente, precisa continuar. Agora, você não precisa se estocar aí e comprar coisa para um ano, que vai estragar coisa na tua casa e você vai acabar tendo prejuízo ainda maior no seu bolso. Vamos ver nossa matéria. Olá Flávio, olá a todos. E é dessa forma aqui, ó, utilizando máscaras, que muitos clientes foram recepcionados nos supermercados aqui de Rolândia. Hoje eu estou aqui, vou conversar com o Odair. O Odair tomou essa prevenção aqui no estabelecimento dele. Odair, realmente, a gente está vendo todo mundo de máscara, né? Às vezes as pessoas acham que é um exagero, mas vocês que têm uma grande movimentação nesse momento, é uma medida necessária, né? A gente vai ao encontro da necessidade. Realmente bateu na porta e a gente tem que fazer as mudanças necessárias, né? Uhum. E as recomendações da vigilância vêm ao encontro da necessidade que tem que ser feita para que a gente possa coibir a entrada desse vírus, né? Daí a gente viu durante a segunda e terça-feira que realmente aí houve uma preocupação social, né? As pessoas correram mesmo para os supermercados com medo do abastecimento, da falta de alimentos. Como que ficou a situação aqui? O que você notou de diferente aí nesses dias? O pessoal acho que se voltou mais para a área de limpeza, né? A gente tem visto que os carrinhos estão com um pouco mais de volume de produtos de limpeza, como o álcool gel mesmo, que
aquilo que se vendia em um mês, hoje vende-se 10 vezes em um dia. Então, quer dizer, se vendia 10 frascos por mês, hoje vende 100, 150 num dia. Então, todo mundo se preocupou com isso. E também, já estando aqui, aproveitou para fazer aquela reserva da cozinha mesmo lá, porque para não vir talvez amanhã, ou pensando que poderia estar fechado também. Então, foi assim, é uma preocupação até certo ponto entendível. Mas eu tenho passado através do microfone da loja e através das redes sociais que o Locatelli tem uma quantidade de produto bacana para passar um período bacana, 30, 40, 60 dias. E não é pensamento da nossa parte de maneira alguma alterar preço. Aproveitar do momento de tristeza para tirar vantagem. Isso nós nunca fizemos e jamais vamos fazer. Sobre essa questão do abastecimento, né, a gente tem acompanhado aí através das associações e até mesmo o governo, né, para evitar essa preocupação excessiva de que ninguém vai ficar sem alimento e de nenhuma forma os clientes vão ficar aí desabastecidos. Né? Eu vejo que a gente tem que passar essa informação porque muitas pessoas vêm de uma forma exagerada mesmo. Mas é ansiedade, talvez, em não passar dificuldade. Mas eu me preocupo mais com outros setores, tipo, citar um exemplo para você. Hoje eu fiquei pasmo. Eu estou vendendo um leite aqui a R$ 2,69 e o meu fornecedor teve a cara de pau de me pedir R$ 3,20, R$ 3,40 num litro de leite para eu comprar. Então, muitos aproveitando desse momento aí, né, de grande procura para aumentar esse preço, né, que também é uma preocupação da população, né, como que isso vai chegar lá para o consumidor final, né? Exatamente, por quê? Porque tem muita gente ruim na parte administrativa também, não tem ninguém pensando no lado social, pensando na dificuldade. Então eu até alerto as fiscalizações que acompanhem, principalmente os laticínios, que é um absurdo. Você vê, nós nem entrou o período de seca exagerada. Nós não temos nenhum período de frio hoje que pode dizer que perdeu a capacidade produtora. E, infelizmente, eles estão metendo os pés pelas mãos, e não é um só. Então, atenção, governador, atenção, os meios de fiscalização. Procure ver, porque o leite é um produto básico. O leite é vida, principalmente para as crianças. E hoje a gente vê assim, essa cadeia absurdamente fazendo uma atitude que eu desaprovo totalmente. Eu seguro tudo. Então o povo também veio pensando nisso. Bom, vai ter escassez, vai se aumentar preço, vai cobrar mais, e aquilo que eu comprava com 10, eu vou ter que comprar com 15. Então talvez foi esse também o pensamento. Além dos funcionários, os clientes também estão muito preocupados com essa questão da prevenção. Durante a nossa matéria, nós encontramos uma cliente que veio ao supermercado utilizando luvas. Sim, acho que a gente tem que ter todo cuidado, né? Nós mesmos, a gente se proteger. E depender de todo mundo tem que fazer isso. Eu acho, a gente usando uma luva onde a gente vai tocar, já estamos evitando, né? O cuidado acho que a gente tem que ter. As informações estão aí, todo mundo está ouvindo, né? Então a gente precisa fazer a nossa parte. Você acha que a população está levando isso mais como uma piada e não está levando com tanta seriedade como deveria? Eu acho que tá tendo de tudo um pouco. Alguns são muito assustados, eu tenho ouvido, né, questões assim receosas, com medos assim exagerados. Outros estão rindo, fazendo piada, verdade. Mas é verdade, sabemos que é verdade, é científico, é uma coisa que está afetando aí quantas pessoas que nós estamos sabendo, né? E a gente tem, nós temos que cuidar de nós mesmos e dos outros, né? Para o empresário, as medidas são necessárias, garantem a segurança dos funcionários e também dos clientes. Sobre a falta de alimentos e abastecimento, ele tranquiliza a população que os fornecedores não fecharam nem cancelaram abastecimento de itens. Uma fase difícil que todos irão passar, mas que tudo voltará a ser como antes. A gente agradece muito aí ao Odair Locatelli, a todas as pessoas, né, entrevistadas aí, responderam para a gente. E agradecemos também toda a compreensão. Eu quero deixar só um recadinho aqui, que, gente, aquela meta de 10 pessoas dentro do supermercado por vez continua valendo. E só que no último sábado, haviam crianças dentro do supermercado. Havia família inteira, era pai e mãe com 2 filhos.
É, existiam crianças dentro do supermercado. Por incrível que pareça, são pais que ainda dizem que amam seus filhos, mas que levam no supermercado que pode ter pessoas contaminadas de coronavírus. Então a gente quer pedir encarecidamente, mesmo com o uso de luvas, né? Quero falar lá para a dona de casa, agradecer muito, achei muito lindinha ela estar de luvas, né? Muito legal também. Mas apesar de estar com as luvas, ela pode tocar em algo contaminado. Né? Então, o que, que acontece? Quando você vai terminou de fazer as suas compras, o certo é você tirar as luvas e jogar fora. E ao chegar em casa, tirar toda a sua roupa, colocar num saco plástico e levar direto para a lavanderia. Se possível, você tomar um banho num banheiro que fique fora da casa. Ou ir imediatamente ao banheiro tomar um banho. Porque você pode passar essa contaminação que estava na sua luva, na sua roupa. Porque até mesmo na hora da entrevista, ela pôs a mão, né, na roupa. Ou você pegar no volante do seu carro. Enfim, você vai passando. Depois eu vou passar o videozinho de novo, que nós já passamos até na semana passada sobre a contaminação. Tá? É importantíssimo a gente tomar os cuidados necessários. Utilizar o cloro, que é que boa, né? Todo mundo conhece como que boa, mas utilizar o cloro em pouca quantidade, muito pouco, senão você vai manchar tudo aí na sua casa, tá? Utilizar um pouquinho só dentro de um balde d'água, molhar aquele pano, limpar sapatos, limpar as coisas, isso funciona muito bem, tá? Limpar chaves de carro, limpar os próprios acessórios, só cuidado para não pôr muito cloro aí. Senão você vai começar a manchar tudo, ressecar tudo, depois você vai ter um prejuízo danado depois de tudo isso, né? Deixa eu passar alguns recadinhos aqui que vão chegando pra gente. O Gildo Figueiredo dizendo boa tarde, Flávia, boa semana pra nós, abençoada, né? Um beijo grande pra todos vocês. O Neco aqui com a gente dizendo boa tarde, Flávia, o ônibus metropolitano leva os trabalhadores que trabalham em Arapongas, lá indo lotado o ônibus às 6 horas da manhã. Que triste, hein, Neco? Pois é, a empresa deveria disponibilizar mais ônibus nessa situação e diluir um pouco, né? Para os trabalhadores não irem todos num só ônibus. Poder distribuir uns 3 ou 4 ônibus para ter menos gente. Mas como tudo no nosso Brasil, o brasileiro precisa de lei, né? Já que o empresário não obedece, então que o prefeito faça leis. Né, prefeito de Londrina, prefeito de Rolândia, que façam leis para os nossos trabalhadores também. Porque já que o povo só entende em cima de lei, porque, gente, é difícil lidar com ignorante, hein? Vou te falar, não é brinquedo, não. A Camila aqui com a gente dizendo, sempre bom manter o programa para nós, manter informados. Camila, enquanto Deus nos permitir, nós estaremos aqui com certeza, Camila. Show, faça sol, estaremos aqui. Obrigada, viu, pelo carinho. Um beijo grande. Ah, o José Maria também dizendo boa tarde, Flávia, estamos aqui atentos às notícias. Obrigada, Zé. O Theo também aqui com a gente. O Theo, né? Dizendo que engraçado que hoje os busão estão tudo lotado e as firmas também. Pois é, o problema é assim, ó, trabalhar todo mundo pode, meu amigo, pode sim, desde que tenham os cuidados com a segurança, né, os cuidados necessários para não se contaminar. Aqui nós adotamos várias medidas, todas medidas que são recomendadas pela Organização Mundial da Saúde, que é muito fácil, muito simples, todo mundo que quiser ter acesso, consegue ter acesso à relação de dicas que são dadas pelo Ministério da Saúde, tá? Trabalhar pode. O que não pode é se contaminar, né, amigo? Então tem que cuidar. A Gabi aqui com a gente dizendo bom dia, Flávia. Bom dia para você também, Gabi. A Marisa dizendo oi, boa tarde para você também. O Paulo Roberto dizendo aqui, boa tarde. Não basta somente decretar, tem que ter fiscalização por parte dos órgãos competentes e a conscientização das pessoas. É verdade, Paulo. Olha, eu me lembrei de um fato que eu vi esse final de semana. Tem um videozinho rolando aí, se você quiser colocar as imagens para mim, a cidade está deserta, é um videozinho que está sendo espalhado, eu sei lá eu quem espalhou isso, mas esse vídeo já foi feito há algum tempo, esse vídeo foi feito, se eu não me engano, eu não sei se foi no final do ano ou um pouco anterior ainda em 2019, esse videozinho foi feito aqui na cidade de Rolândia com drone, né? Se eu não me engano foi pago pela prefeitura para fazer essas imagens, foi realizado num domingo, mas esse vídeo foi feito já há algum tempo atrás, esse vídeo está rolando aí nas redes sociais, rolando nos WhatsApp, como se fosse assim, olha Rolândia, não tem ninguém nas ruas, olha Rolândia como está vazia, olha Rolândia que não sei o que, eu sei lá eu se é a prefeitura que soltou isso, ou quem é que está soltando essa mentira deslavada. Esse vídeo foi feito, essas imagens foram feitas por drone, por uma agência que fez essas imagens, mas essas imagens já foram feitas o ano passado, se eu não me engano no final do ano, não tenho
tenho certeza, ou em janeiro. Ou seja, não são imagens novas, não são imagens de agora. Ontem eu recebi uma foto de um bar em pleno funcionamento. Ontem, mostra lá a foto do bar. Portanto, esse vídeo aí, gente, que tá rodando aí na internet, rodando no Face, eu vou te falar, meu amigo, é bonito, é lindo se ver. Mas não é o que está acontecendo na nossa cidade, porque isso não é vídeo de agora, é vídeo já antigo. Ontem, esse bar aí, ó, do lado de um açougue, aqui no centro da nossa cidade, estava lotado, lotado. Muita gente reconhece aí pela foto bar, né? Pois é, recebemos fotos de outros locais também, mas a gente não pôde publicar, né? Porque identificava algumas pessoas, a gente acabou não podendo mostrar. Recebemos fotos, inclusive, de casas que estavam assim, ó, de gente, bufando, quase saindo pelo ladrão, né? O povo tudo na piscina, churrasco rolando, festão, menino. E no sábado à noite, então? Nossa senhora, muita festa acontecendo por aí, muitos aniversários sendo comemorados. A gente só espera que esses aniversários não terminem lá no hospital depois daqui a 15 dias, né? O pico da contaminação, segundo os especialistas, é essa semana. Tem um gráficozinho que inclusive eu coloquei lá no nosso recados, que é o do início do coronavírus aqui no Paraná para agora. Tem um gráfico que mostra em menos de 10 dias a evolução da doença quando não se faz o isolamento social. Tá? Nós começamos aí com casos de doenças do coronavírus. Tem o gráficozinho ali para mim? Vamos lá. Esse aí mesmo. Ó, no dia 1º de março nós tínhamos dois casos, tá? Dois casos nós tínhamos no Brasil. Isso é Brasil. É Ministério da Saúde, tá? Que passou pra gente. Já tá um pouquinho maior já esse número ali, tá? No dia 1º do 3, dia 1º de março, nós tivemos os dois casos de coronavírus confirmados. Gente, em menos de... Em 22 dias, 23 hoje, tá? 23 dias... Olha lá, de 2 subiu para 1.546. Hoje pela manhã eu olhei, passou dos 1.700 já. 1.700 casos confirmados. Ou seja, em 23 dias, o caso de coronavírus subiu de 2 para 1.700 casos. Então é muito rápido. O contágio dessa doença é muito rápida e por isso a gente tem que ficar esperto sempre, tá? Já tem até uma atualização desse quadro aí que nós vamos mostrar na nossa edição da noite. O Anderson aqui com a gente dizendo boa tarde, obrigada Anderson. A Leila também dizendo boa tarde, Flávia, realmente muitos não estão levando a sério. Isso é uma irresponsabilidade. Pois é, minha amiga. Não, tem gente que ainda vem brigar com a gente, né? Eu fiz um videozinho do centro da cidade no último sábado, porque eu fiquei impressionada com a quantidade de gente que tinha na rua, né? Sinceramente, fiquei impressionada, porque o povo precisa de lei para poder fechar a porta. Precisa de lei para parar de funcionar. Não, mas eu não posso parar. Quem é que vai pagar minhas contas? Ué, quem vai pagar as nossas? E quem vai pagar dos outros? Por que tem tanta escola sem funcionar? Meu amigo, eu prefiro não ter dinheiro para pagar e estar saudável do que ter um monte de dinheiro no meu bolso e estar no cemitério. Né? Ou alguém, amigo nosso, né? Algum ente querido. A Gabi aqui com a gente dizendo, gostaria de saber sobre a água e a luz. Chegou em minha casa o papel do corte, sendo que nem leitura eles fizeram, sendo que não tem aonde pegar nem dinheiro. Eu tenho para pagar nesse momento, o que posso fazer? Gabi, boa pergunta. Vou colocar na nossa pauta para que a gente possa entrevistar as pessoas responsáveis por essa, pela água e luz, tá? Já vamos fazer assim, Gabi, gostei da sugestão. Beleza, boa pergunta. A Ale aqui com a gente dizendo boa tarde, Flávia, eu acho que ainda temos que ser mais radicais na prevenção. Cuidado, né, amiga? Muitos cuidados, é verdade. A Lise dizendo que infelizmente, Flávia, as pessoas não estão levando a sério. Muita gente na rua ainda. E hoje de manhã tinha muito velho na rua, gente. Ó, vamos combinar? A terceira idade é a mais propensa a morrer com corona. Hoje de manhã tinha um monte de gente sentado ali no calçadão. Tinha que passar aquele caminhão do Bombeiros. Aliás, tem um videozinho do Bombeiros? Eu coloquei. Mostra pra mim. Os bombeiros estão passando em todo o Paraná, em todas as cidades, passando e fazendo alerta. Bota lá, pode colocar com áudio. Thank you.
e-mail e solicita que você, cidadão, que não faz parte da área da saúde ou da segurança pública, que permaneça em sua residência. Fique em casa e esteja seguro. Olha, você vê que legal. Só que eu acho que eles vão ter que passar muitas e muitas vezes em todos os locais da nossa cidade, em todas as ruas, porque, infelizmente, tá igual a semana passada que a gente mostrou lá em Balneário Camboriú, as pessoas na praia, né? Todo mundo na praia, todo mundo lá, na boa, né? Não tá nem aí. E assim vai elevando o número de casos de corona no nosso país. A Jandira participando aqui com a gente, dizendo: eu e meu esposo estamos confinados. Nem meus filhos, nem meus netos estão vindo em casa. O povo está brincando. Depois pergunta quando que o vírus vai embora, se eles não obedecem. É bem isso mesmo, Jandira. Nós temos feito a mesma coisa. Eu, meu marido, meus pais, meu sogro, né? A gente já está desde a semana passada em confinamento, né? Não tendo contato. Eu que tenho que sair para a rua, tomo todas as precauções quando chego em casa também, justamente para levar segurança à minha família, quem eu amo, né? O confinamento é necessário nesse momento, tá? A Marisa aqui com a gente dizendo: Flávia, por que não vir no salão comunitário nos bairros? Moro no Jardim Planalto. Por que não vir no salão comunitário? Não entendi, Marisa. E fazer o que no salão comunitário? Talvez alguma coisa que tenha passado aqui, né? Repete aí para mim, Marisa, eu não consigo lembrar, tá? O Roger aqui com a gente dizendo: está fechado, sim. Eu não sei o que está fechado, Roger, mas enfim, algumas coisas estão fechadas, outras ainda nem tanto, né? Eu recebi uma denúncia agora aqui, ó, que ontem tinha um monte de boteco aberto, tá? Ontem tinha aqui, ó, Flávia, o bar da Magnólias continua aberto e os haitianos jogando bola no terrão. Ninguém toma providências. Recebi agora mensagem, tá? Pois é, onde é que tá a autoridade? Estão tão preocupados que estão confinados, né? O povo que se dane, que morra muitos? Será que é assim? A Vanessa dizendo: posto de saúde fechado e os que estão abertos estão aglomerados. Ou pode ser aglomeração. Pois é, minha amiga, é esse que eu fico pensando, né? Se nós estamos vivendo uma epidemia de dengue, que está seríssima no nosso município, porque a epidemia da dengue tem sido abafada pelo medo do coronavírus. Mas nós temos que lembrar que a dengue tem matado mais em Rolândia do que o corona. Então nós temos que cuidar com relação ao corona, mas nós temos que nos cuidar com relação à dengue também. E nesse momento tão importante, o que a prefeitura faz? Fecha posto de saúde. Já viu isso em algum lugar? Em alguma cidade isso acontecer? Eu acho que nós vamos ligar para as outras cidades hoje para saber como é que está. Né? Eu acho que a gente tem que protestar mesmo, porque não pode uma coisa dessa, gente. Quem sofre é quem precisa do posto de saúde, né? A Raquel dizendo aqui: boa tarde, Flávia. Não saímos por vontade própria, mas as pessoas devem tomar os seus devidos cuidados e tomar distância devida. Tem muitos brincando com isso. Por favor, estou dizendo isso porque passei por isso hoje no posto central. É bem isso, são antas. Raquel, é o mais difícil. Lidar com a ignorância é o pior, minha amiga. É o pior, né? Não é brinquedo, não. Não, ainda tem empresário achando assim: porque eu vou ter prejuízo. Quer dizer, só ele vai ter prejuízo? Não, meu amigo. Vai ter prejuízo todo mundo. Porque é uma cadeia, é uma bola de neve, a coisa não para, entendeu? Vai todo mundo ter prejuízo nesse momento, uns mais, outros menos. Mas tenha certeza que aquele profissional que deixar de atender agora, eu, por exemplo, precisava de uma consulta no oftalmo. Minha consulta estava marcada para a semana passada, o meu oftalmo encerrou o atendimento, não vai atender. Mas assim que ele voltar, eu vou lá. Eu não vou deixar de ir no oftalmo. Entendeu? O que vai acontecer é que talvez ele tenha que trabalhar um pouco mais quando ele voltar para dar conta da demanda. E isso também vai acontecer com as clínicas aqui da nossa cidade. Quem é profissional que tem as suas clínicas, salão de beleza, quem tem, né, clínicas odontológicas, enfim, que de repente tiveram que paralisar agora, quando voltar daqui 15 dias, você pode ter certeza que aquele paciente que já ia essa semana vai também. Ele vai continuar indo. Né? Mas ele vai dar preferência para quem? Ele vai dar preferência para quem estiver aparecendo, né, meu amigo? Porque quem sumir do mercado está fardado ao fracasso, com certeza.
Vamos lá, Fabiana dizendo verdade. Flávia, obrigada, amor. O Adenilson dizendo Procon nas farmácias. Não é só nas farmácias não, sabe? Tem supermercado aí exagerando em preço também, que eu já recebi denúncia, né? Aliás, o Sérgio vai dar entrevista pra gente do Procon. O Sérgio do Procon vai falar hoje com a gente da... Claro que todas as entrevistas estão sendo feitas online, né, gente? Não são mais presenciais. Você sabe que eu acho que a gente passar por tudo isso... Até ontem, nós tivemos a transmissão da Santa Missa logo às 7 horas da manhã e logo depois teve a comunhão. E eu fiquei bastante tempo ali na igreja e pude conversar bastante com o Padre Joel e a gente comentava o seguinte, que depois que passar essa fase aqui do nosso país de corona, a gente vai criar um novo hábito, sabia? Nós vamos criar um novo hábito de higiene, um novo hábito de viver, uma nova forma de pensar. Eu acho que tudo isso, de repente, vem para ensinar muita coisa. Aquele hábito que eu vi lá na matéria do menino limpando o carrinho com álcool, aquilo lá já devia existir faz tempo. É que a gente não se preocupa. A gente vai deixando passar batido, né? Então, são hábitos de higiene, hábitos de vida, preocupações. Eu acho que são coisas que a gente vai aprender. Você pode ter certeza que isso tudo vai deixar um ensinamento muito grande para a nossa nação. O nosso brasileiro vai acordar para muita coisa. Muita, muita coisa mesmo. É, vamos lá, o Edenilson dizendo aqui, Flávia, você está certa, amiga, mas quem paga aluguel e outras contas, será que o governo vai ajudar? Olha, em outros países ajudou, aqui, meu amigo, já não sei, né? Mas é tudo uma bola de neve. Se você paga aluguel, quem recebe aluguel depende do dinheiro do aluguel, muitas vezes para pagar outras contas também. É tudo uma cadeia, amigo, a coisa não para. Ninguém está ganhando dinheiro do aluguel para ir viajar para a praia. Não é verdade? Todo mundo tem as suas contas a pagar também. As suas formas de ganhar dinheiro, de receber, pagar conta. É tudo uma bola que gira, uma engrenagem que gira. Se um quebrar essa engrenagem, os outros também não funcionam. Né? Se um cliente, por exemplo, meu, deixa de pagar uma conta aqui, eu deixo de pagar também um funcionário. E assim no outro negócio também é assim, no outro também, e assim é uma bola de neve. E nós temos que ter a compreensão e fazer a coisa muito, muito, muito cautelosa nesse momento, né? E pensar em consequências futuras, porque são 15 dias, que podem se tornar mais 15 se o povo não fizer o recolhimento, né? Então vamos pensando. A minha filha teve febre alta esta noite, e até medo de levar no posto. Vanessa, eu, se fosse você, não levaria em primeiro momento. Se ela teve febre alta, você aguarda, você medica em casa, tá? Medica para febre em casa e vai aguardando a evolução de qualquer sintoma. Se ela começar a ter tosse, muita tosse e falta de ar, aí você leva. Se ela não tiver tosse, não tiver falta de ar, medica em casa, porque um dos principais sintomas do coronavírus é a tosse. É a tosse, seca, que se torna depois uma pneumonia séria. Então, se ela começar a evoluir ou ter mais de 3 dias de febre, né, algum sintoma muito grave, muito mais forte, aí você leva. Qualquer coisa você não leva. Vai medicando em casa, porque às vezes ela vai com uma gripe comum no posto e volta com coronavírus. Então, isso a gente quer evitar. Então, a aglomeração em posto de saúde, nesse momento, é o que não tem que ter mesmo. Infelizmente, nós não temos Secretaria de Saúde competente na nossa cidade para vir a público e falar com a comunidade, né? Falta coragem, falta ação, falta competência mesmo para poder gerir tantos problemas igual nós estamos tendo com a dengue e o coronavírus. É uma pena mesmo que nós não tenhamos pessoas competentes para poder vir e conversar e falar com a comunidade, né? O Wesley aqui dizendo, a Itália está sofrendo com o vírus ele fala assim, força Itália. É verdade, olha, a gente tem que mandar o nosso beijo enorme aos italianos, aos portugueses também, né, que estão passando por dificuldade também, estão tendo tantas mortes, estão em isolamento, o isolamento lá na Itália já está durando há 4 semanas, né, estão bastante sofridos lá, e a gente precisa ter a solidariedade com nossos países também, com irmãos, né, Itália e o Portugal também. A Gi dizendo verdade, ninguém fala nada, né? Já que está todo mundo no mesmo barco, então, paciência. Pois é, não é brinquedo, não. Vamos lá, a Elizabeth aqui junto com a gente, dizendo aqui na Alemanha está estabilizando todos em casa.
Elizabeth, obrigada. Ela deve estar lá na Alemanha. Ela está falando assim, estou aqui na Alemanha, né? Ela está lá. Elizabeth, obrigada pelo seu depoimento. Isso é muito importante, tá? Nesse momento, todo e qualquer depoimento de brasileiros que estão no exterior é importante para alertar a nossa comunidade, para que a gente passe o mais rápido possível por esta pandemia também. O Paulo Oliveira dizendo, boa tarde, Flávia, tudo bem? Tudo ótimo, Paulo. Só essa fase, né, amigo? A Regina Souza dizendo, tem no Santiago, tem pessoas trabalhando e passeando. Ô, Regina, trabalhar pode, amiga. Pode e deve, senão nós vamos ter um colapso financeiro. Nós precisamos que a indústria continue funcionando, principalmente. Mas precisa ter os cuidados necessários, orientações. Igual superlotação em ônibus, não pode. Mas a empresa poderia ter colocado 3, 4 ônibus para levar os funcionários, né? Para que não houvesse aglomeração. Então, poder trabalhar, pode. Só não pode correr risco. Tem as dicas da Secretaria de Saúde. O Kaique... E a Natália aqui com a gente também, dizendo que Rolândia é um lugar pequeno e está uma bagunça. Pois é, está uma bagunça mesmo, Kaique, infelizmente. É uma cidade tão pequena, né? Tão fácil de organizar, tão fácil, tão coesa, né? Mas, infelizmente, a Secretaria de Saúde, ao invés de tomar providência, fecha posto de saúde. Você já viu isso? Em plena epidemia de dengue. É, dizendo, Kaique, vamos usar máscara, Rolândia. Não é só usar máscara não, sabe? Porque o uso da máscara, quando você está ao ar livre, nem precisa, tá? Mas quando vai em lugares fechados, quando você vai no supermercado, quando você vai no posto de saúde, vai no hospital, uso de máscara sim, tá? Uso de máscara. Agora, se você estiver fazendo uma caminhada na rua, gente, não tem por que usar máscara fazendo caminhada na rua, né? Me poupe. Ah, ou se você estiver dentro da sua casa, ou se você estiver em algum lugar igual eu estou aqui fazendo programa, estou dentro de uma sala, só eu estou sozinha. Então não há necessidade do uso da máscara, tá? Mas no geral tem que usar a máscara sim. Ah, o Edenilson, já adicionado, obrigado, deve ter convidado alguém. A Célia dizendo, povo sem noção, não pensa no próximo. Pois é, Célia, esse que é o maior problema, né? Não pensar no próximo. Wesley dizendo aqui, a Itália já chegou a 60 mil infectados, quase 6 mil mortos. A Itália chora. Força Itália, força Brasil, e nós não podemos chegar como a Itália, né? Porque aqui nós não temos sistema de saúde, porque a Itália tem. Eles têm 6 mil mortos, mas nós temos sistema de saúde. Se lá teve 6 mil mortos, aqui vai ser milhões, não vai ser milhares, né? O Paulo Oliveira dizendo, Flávio, alguns mercados de Rolândia subiram as mercadorias. Pois é, estamos sabendo, Paulo. E isso é uma infelicidade, uma tristeza grande. Agora, mercado que sobe mercadoria, meu amigo, eu faço o seguinte, boicota. Larga seu carrinho lá, sai e vai para outro. Não vai faltar alimento para ninguém. Não vai faltar, tá? Tenho esperança disso, Diego, com a gente, a Inês Belo. Inês, salve Maria, um beijo grande para você. Continuamos em oração, né, minha amiga? O Nildo é aqui com a gente, a Márcia também. A Márcia dizendo que tinha que dar luvas e máscara para todos os agentes que estão nas ruas. É o mínimo. Como assim, Márcia? Ô, Márcia, luva, avental e máscara para gente de saúde não é nem luxo, minha amiga. É o básico. É o básico do básico. Se a Secretaria de Saúde aqui de Rolândia não está fornecendo isso, isso são itens de segurança. Tem que ser denunciado no Ministério do Trabalho. O Ministério do Trabalho está trabalhando online. Eles estão online, eles não estão abertos lá no fórum, mas estão trabalhando online. E pode ser feita a denúncia através do Ministério Público e também lá no, na Agência do Trabalho, tá? Máscara, o avental e as luvas. Itens de segurança para todos os agentes de saúde do município. Isso é básico, isso não precisava nem estar sendo falado, né? Nem pedido, imagina. O Flávio aqui com a gente, dizendo, às vezes acho que o vírus está nas pessoas que tentam tirar proveito de tudo. Olha, eu acho que quem tenta tirar proveito de tudo é que devia pegar o corona, né? Fala a verdade, meu amigo. A Marcela aqui com a gente, um beijo grande. A Lu, a Elisângela, a Anne, a Paula, o Adão dizendo, tem gente nos bar do Santiago. Aí, minha amiga, eu acho que tem que baixar a polícia junto com aquele caminhão do bombeiros, falando, gente, vai pra casa. Vai pra casa. Né? O Alexandra, o Maurício. Aí, o que eu fico pensando é assim, ó, o cara vai pro bar, se contamina,
Aí ele vai para casa dele, contamina a família dele inteira. Aí a esposa dele, que trabalha em alguma residência, vai para essa residência trabalhar e contamina a residência onde ela está. Aí essa pessoa contamina, que contamina outro, que contamina outro, que contamina outro. E aí? Então não é o cara do bar só que será afetado. É uma corrente, não é? A Antônia dizendo: boa tarde, Flávia, cadê as autoridades para ver esse monte de gente no ônibus superlotado? Antônia do céu, nós não temos autoridade para nada, minha amiga. Até posto de saúde está fechado em Rolândia, fia. Autoridade. Olha, essa campanha política desse ano, eu acho que vai ser muito, muito curiosa mesmo. Porque vai ser um ano de coronavírus, um ano de dengue. E aí a gente está podendo ver quem é quem na ordem do dia. Né? A Cleide dizendo: Flávia, meu esposo tem 66 anos e não pode sair nem ir ao mercado comprar. Mas ele trabalha em um mercado e não dispensaram ele. Está correndo risco e eu também. Eu tenho diabetes e não sabemos como lidar com isso. O que fazer? Cleide, eu não sei te responder de imediato, tá? Se já está tendo lei ou não para afastamento ou para... Mas se ele tem que estar utilizando aí os itens básicos de segurança, tá? Se ele trabalha no mercado, ele tem que estar usando os itens de segurança. Gente, não adianta todo mundo também querer parar, que a gente vai ter um colapso. Trabalhar pode. Você já pensou se os meus colaboradores aqui resolvessem parar? Nós não conseguiríamos nem ter o programa. Porque eu dependo do Thiago para estar ali na técnica, dependo da Ellen, que está sentadinha lá colhendo as informações que nós estamos passando para vocês. Então, tudo é uma bola de neve, todos precisamos continuar. Quem precisa trabalhar, mas precisa trabalhar com segurança. É só fazer tudo direitinho, dentro dos procedimentos, que vai dar tudo certo, tá? A Roselane dizendo boa tarde, a Márcia também dizendo: pior doença é ignorância. Pois é, a ignorância é a pior, minha amiga, é a pior. Lidar com as antas não é fácil, não. A Andréia, Ana Lúcia, o Rodrigo aqui com a gente, dizendo, o Rodrigo dizendo assim: tem que soltar leões igual na Rússia. Eu acho também, viu, Rodrigo? A única forma dos velhos ficar em casa, menino, que coisa! Até tem uma piadinha aí rolando na internet que diz que tem um caminhão pegando o velho para fazer sabão, tá? Então fica os velhos em casa. O João aqui com a gente dizendo: boa tarde, Flávia. Eu acho que ninguém está levando a sério essa doença, que é muito grave. Ana Paula também aqui com a gente, o Tiago, o Luiz Neto, a Flávia Silva, a Andréia dizendo boa tarde, Flávia. Sábado à noite tinha bar aberto no Santiago e Jardim do Lago. Tinha até gente fazendo churrasco. E monte, Andréia, e monte, amiga. Pois é. A Fernanda aqui com a gente também, o Luiz Carlos, a Cleide dizendo, aqui o Marco, a Regina dizendo: por que os agentes da saúde e endemias estão nas ruas sem nenhuma proteção e indo para as casas? Jesus amado, filma, fotografa e me manda. Regina, filma, fotografa e me manda, porque eu mando direto para o Ministério do Trabalho. Aí a pessoa está correndo risco, o agente de saúde está correndo risco ele e levando risco para as famílias, né? Se eu não me engano, as visitas domiciliares foram suspensas pelo decreto do Estado. Não foi, não? Acho que já foi suspenso, hein? Visitas domiciliares, principalmente para o pessoal da terceira idade. Rogério aqui com a gente também, a Regina dizendo: visitando casas de idosos e crianças com um X com uma baixa imunidade. Jesus amado, Regina, tira a foto aí e manda para a gente, amiga. Não pode isso, não. Tem que verificar se ainda os agentes podem ir, se eu não me engano, foi suspenso. E mesmo se eles puderem visitar, o item de segurança mínimo, né? Luva, máscara e avental. Boa tarde, Flávia. Boa tarde para você também, Rogério. A Regina dizendo: muitos relatando que não tem materiais adequados para o trabalho de proteção na saúde. Ô, Regina, amiga, vou conversar com a Cris logo depois do programa, vamos ver como é que é isso, tenta fotografar, tenta mostrar para poder ter prova, porque você sabe que a gente tem que ter prova, né? Para a gente acionar o Ministério Público e o Ministério do Trabalho também, tá? O Rogério aqui dizendo: me responda, tem problemas de sair fazer caminhada?
Olha, Rogério, até onde eu sei, não tem problema de sair fazer caminhada, desde que você não toque em nada, né, meu amigo? Nem tocar em nada e nem se esbarrar em nada e nem em ninguém, né? Então, eu acredito que não tenha problema, não, mas eu vou verificar com alguém da saúde, tá? A dona Aida Nogueira, aqui com a gente, um beijo pra ela. O Milton também, dizendo boa tarde, Flávia, estamos em casa, vamos fazer a nossa parte. Ô Milton, não basta fazer a sua parte ficar em casa não, meu amigo. Tem que colaborar também nas redes sociais e colaborar também pedindo ajuda de outras pessoas também, tá? Mesmo em casa dá pra fazer muita coisa, né? A Regina, tem gente que fica em casa, gente, acha que tá de férias. Dá pra fazer muita coisa mesmo estando em casa, tá? Até mesmo pelas redes sociais. A Regina dizendo assim, se nós não podemos visitar e nem sair para ver os idosos... Por que os agentes de saúde estão indo nas casas fazer visitas por ordem da Secretaria de Saúde e também da Vigilância Sanitária? Eles podem estar levando vírus para eles. Concordo, Regina, plenamente com o que você falou aqui. E ele diz o seguinte, os agentes também se contaminam nas ruas e levam para a casa deles e também para a casa dos idosos. Isso é hoje? Agora? Eles estão na rua assim? A Cristina que mandou? Cris, um beijo grande aí no seu coração. Obrigado pela ajuda, amiga. Gente, se os agentes de saúde estão na rua desse jeito, a prefeitura tem que ser processada. A secretária de saúde tem que ser processada. Eles, no mínimo, deveriam estar de máscaras, luvas e aventais. E eles não podem chegar na casa de ninguém, nem velho, nem novo, nem nada... Sem estar com equipamento de segurança, gente. Se o povo do supermercado tem que estar de máscara, que nós mostramos agora há pouco, os agentes também têm que estar. A não ser que for a gente que vai ficar só na rua, que não vai ter contato nenhum com as pessoas. A não ser que essas pessoas estão andando de cá para lá, de lá para cá, procurando dengue. E não vão ter contato nenhum. Apesar de que elas estão tendo contato entre elas. Se estão tendo contato entre elas, tem que usar máscara. Aqui, quando a gente vai ter contato um com o outro... Nós utilizamos as máscaras. Eu tirei a máscara agora para fazer o programa. Mas aqui na TV a gente fica com a máscara assim. A hora que um vai ter contato com o outro, a gente sobe a máscara. E a gente mesmo assim não tem um contato próximo. O contato é de 2 metros de distância. A gente fica se conversando, gritando, né, gente? Mas é. O que tem que fazer? Se nós internos estamos fazendo isso, como é que esse pessoal da rua está desse jeito? Isso é sério. Isso é uma denúncia seríssima, gente. Séria, séria, séria. A Regina disse que está fotografado no meu Face. Regina, manda para mim a fotografia. Manda pelo zap aqui, ó. A gente já mostra, tá? A Ana Aparecida aqui com a gente também. A Helenir dizendo boa tarde. Como as pessoas fazem para rever as parcelas dos impostos para quem é aposentado? Poderia me informar? Olha, Helenir, eu até fiquei de ver também com relação ao débito da prefeitura do IPTU, se vai ser prorrogado o prazo com o desconto. Nós ainda não conseguimos essa informação porque a prefeitura fechou na quinta-feira, não abriu, e não sei se está aberta hoje. Com esse decreto, nem sei se está funcionando, mas nós vamos tentar, tá, essa informação. Infelizmente, ao invés da turma trabalhar e resolver o problema do povo, não, né? Jesus. Por que não tira uma férias e vai para Itália? Né? Não, uma passadinha lá na China também e tal. A Ana Aparecida dizendo, oi Flávia, boa tarde. Sobre a visita, está tudo impedido e não, nós não estamos fazendo. Ana Aparecida dizendo o quê? Oi Flávia, boa tarde. Sobre a visita, está tudo impedido. Nós não estamos fazendo. Como assim que não está fazendo, fia? Se o povo está na rua... Enfim, por isso que eu falo que tem que ter prova. Tem que ter prova, bota fotografia, bota áudio, entendeu? Bota a prova nesse negócio, que depois fica falando que é mentira o que a gente está falando. Bota a prova. A Helenir dizendo aqui, a secretária de saúde informou quantas pessoas estão infectadas e casos suspeitos aqui em Rolândia. Imagina, Helenir. A pré-secretária de saúde não sabe nada de Rolândia. Ela está lá em Arapongas, na cidade da casa dela, fia. Estamos desde a semana passada passando mensagem que nem os idiotas. A Patrícia também aqui com a gente, a Regina dizendo, foram ao São Fernando de manhã por ordem da secretária de saúde. Regina, fotografa, minha amiga, fotografa tudo, tá?
A Raquel Costa dizendo, infelizmente, eles estão trabalhando. Estiveram no Jardim das Américas, assim que saí estava na vizinha, mas não passaram em minha casa. Ô Raquel, existe uma diferença entre eles estarem nos terrenos, estarem na rua, fiscalizando com relação à dengue, ou entrar nas casas. Mesmo se eles estiverem na rua só fiscalizando, eles já têm que estar com itens de segurança, né? Para eles mesmos se protegerem. Se for fazer visita dentro das casas, então, minha amiga do céu, aí a coisa é pior ainda, tá? E se for entrar dentro das residências para verificar focos de dengue, tem que estar com todos os equipamentos de segurança, sim, tá? A Beatriz, aqui com a gente também, dizendo, Flávia, aqui no Padre Ângelo também passaram, sem proteção nenhuma. Jesus amado. A Vângela aqui com a gente, a Patrícia dizendo, Prefeitura e Secretaria de Saúde, uma verdadeira mentira. Não vou falar nem o que eu estou pensando, minha amiga, porque se eu falar o que eu estou pensando, então, nem te falo. Pois é, diante de uma epidemia de dengue, com os postos superlotados, uma pandemia mundial do Covid-19, coronavírus, os postos de saúde sendo fechados na nossa cidade. Nós fizemos uma matéria sobre isso. Após o feriado do padroeiro da cidade, dia 19 de março, foi decretado nesta sexta-feira ponto facultativo em Rolândia. Diante da epidemia de dengue na cidade e o avanço nos estados entre os casos de coronavírus, hoje visitamos as UBSs. A da Vila Oliveira estava aberta, posto central. Agora nas outras UBSs, apenas um comunicado, informando a população onde buscar atendimento. É, o que a gente percebeu aqui na porta da UBS do Nobre, né? Ela está fechada, hoje é sexta-feira. Feira, um dia de trabalho, todo mundo, as pessoas que precisam trabalhar estão todas trabalhando e nós não temos postos de saúde aberto. Nós temos pacientes que tinham consultas marcadas para hoje e essas consultas, então, as pessoas não receberam informação do que aconteceria com esses pacientes e a gente percebe que existe algumas informações que não estão dentro do adequado. Nas redes sociais, na página da prefeitura, muitos munícipes informaram que não conseguiam atendimento através dos telefones da central de monitoramento. Ontem, no feriado, pela manhã, a gente já recebeu informação de que os telefones para a orientação do Ecovite ou do coronavírus não estavam funcionando. Algumas pessoas postaram nas redes sociais que os telefones não estavam funcionando. E aí algumas pessoas da saúde ou da prefeitura ficaram bravas falando que existiam uma orientação de que no dia 20, 21, 22, 23 seria outro telefone que estaria funcionando, que é um telefone da Agência Estadual de Saúde. Portanto, o que a gente chegou aqui na porta do posto de saúde não existe o número desses telefones. O que nós estamos vendo aqui são os telefones que as pessoas tentaram ligar, que foram passados pela Secretaria de Saúde e não esse outro telefone. Então, há uma falta de informação por parte da Prefeitura de Rolândia. Se nesses dias seria outro número de telefone, um 0800 ou um WhatsApp, conforme informarem alguns grupos do WhatsApp, então que esses números estivessem aqui na porta do posto de saúde, porque pessoas precisam de explicações. Quem toma remédio controlado e de uso contínuo e precisam de prescrição, também ficou em dúvida sobre onde buscar atendimento. Então a gente percebe que aqui na entrada do posto de saúde não há a orientação do fornecimento das receitas de medicamento de uso contínuo ou das receitas de medicamento controlado. Como é que fica esses pacientes? Algum familiar pode ir até o posto e solicitar essas receitas, leva as receitas antigas e solicita essas receitas? O próprio paciente idoso de mais de 60 anos, precisa se locomover até o posto de saúde para renovar a sua receita, ali está falando que os médicos das consultas eletivas não vão mais atender. Um paciente que tinha uma consulta marcada para receber uma receita nova, porque a dele está vencida, como é que vai fazer? Porque não está explicando no cartaz. Então, me desculpe aí a prefeitura, mas há uma falta de informação grande, essas informações precisam ser passadas para a população. A gente percebe que nos países de primeiro mundo, o que há de mais importante são as informações. E parece que aqui no Brasil, ou na nossa cidade, o que há de menos importante são as informações. Pois é, esse que é o grande problema, né? Isso chama-se ignorância, né, amiga? Obrigada, Cristina, obrigada aí pela matéria, pela disponibilidade em estar nos ajudando. E é lamentável a gente saber que existe posto de saúde fechado na nossa cidade, enquanto a gente precisa de tanto de saúde, não é? Olha, o governo do nosso país disponibilizou um aplicativo de celular chamado Coronavírus. É um aplicativo de celular
Você só tem que tomar cuidado porque nós estamos tendo alguns aplicativos de celular que são falsos. Daqui a pouquinho eu vou mostrar aí até uma entrevista de aplicativos falsos. Mas o Ministério da Saúde lançou esse aí que chama Coronavírus SUS. Você instala no seu celular esse Coronavírus SUS, tá? E daí lá você tem várias dicasinhas, né? Você tem dicas lá de como que é o coronavírus, né? Como que é o vírus, coronavírus. É aquele outro onde tem um monte de... Tem que começar pelo um. Esse aí é da tosse já, ó. É uma sequenciazinha. Às vezes funciona. Aí, olha lá, o coronavírus, né? Que é a dica o que são coronavírus, o que é o coronavírus, né? Daí ele já fala aqui. Logo depois tem como se transmite o coronavírus, as formas de contágio do coronavírus, né? Quais são os sintomas que tem a doença, isso tudo tem lá, né? Também é como se previne, quais são as formas de prevenção do coronavírus, né? Pode pular mais uma lá, já depois tem a prevenção. Depois nós temos também quando usar a máscara, tá? Quando usar a máscara, que é necessário. E depois, como é feito o diagnóstico também. Lá no aplicativo também, fala sobre a vacina, tratamento, e fala que ainda não existe, né? E informações para viajantes também. Tem as fake news, né? Falando sobre as fake news, falando para a gente tomar muito cuidado sobre as fake news, né? Que é o que mais tem aí pelo WhatsApp, é fake news, gente. Também como funciona a notificação da vigilância sanitária, ou seja, como não funciona em Rolândia, né? Como não funciona a notificação em Rolândia. A vigilância deve ou não notificar, ela fala tudo. Então você entra lá no aplicativo e você vai ter todas essas informações importantes. Portanto, gente, trabalhar até pode, mas precisamos estar atentos. A Ellen até compartilhou aqui com a gente também um quadro muito legal dos protocolos de entrada na casa, tá? Para você entrar na sua casa, alguns cuidados básicos para você poder proteger a sua família. Muitas pessoas precisam trabalhar, assim como nós estamos aqui trabalhando, mas ao chegar em casa, a gente deve manter alguns cuidados, né? Então, é legal a gente tirar os sapatos, desinfetar os pés dos nossos pets também, dos nossos cachorrinhos, as nossas roupas retirar e colocar no saquinho e levar direto para a lavanderia, né? Limpar as chaves, limpar as mãos, lavar, tomar banho, limpar celular, limpar as bolsas, né? Levar tudo para lavar e a convivência vai ficando muito mais fácil, né? Nós temos também quando procurar ajuda, um outro quadrinho muito legal, que é quando você está com coriza, deve ficar em casa. Quando você estiver com coriza e febre, que é o caso daquela mãezinha que passou para mim agora há pouco, né, é um caso de ficar em casa, mas em alerta, tá? Agora, você deve ir no posto de saúde quando você já estiver com tosse, coriza e febre. E o serviço de urgência, que seria o hospital, você deve procurar quando você estiver com coriza, febre, tosse e também falta de ar. É muito legal esse quadrinho aí, que exemplifica muito e ajuda as pessoas a tomarem a decisão se vão ou não ao posto de saúde. Quem tiver só com coriza e febre, aguarda, a não ser que comece a ter muito caso de tosse. A partir do momento que começou a ter casos de tosse, aí sim deve procurar ajuda, tá certo? Bom, deixa eu ver aqui mais. Nossa, até faltou o meu ar. Será que falei muito? Imagina, né? Olha, já foram contabilizados mais de 1.700 casos no Brasil. Então temos que ficar... gente, não caia na isca. Eu recebi esse quadro aqui e eu fiquei olhando e fiquei pensando, falei, nossa, mas até na desgraça tem uns idiotas que ficam criando ainda aplicativos falsos para aplicar golpe nas pessoas. E a gente precisa ficar atentos, tá? Olha, lá no Netflix tem uma liberação de acesso grátis, que está prometendo uma liberação de acesso grátis. Você não deve clicar, tá? Golpes que estão sendo usados agora no coronavírus, dentre os ataques identificados, utilizando temas como coronavírus, podemos destacar a liberação de acesso grátis no Netflix, aplicativos rastreadores da doença pelo mundo, cuidado, álcool em gel da Ambev, registre-se, também é um outro aplicativo, tá ali embaixo, amplia para mim, mostra só a parte de baixo ali para mim, faz um favor.
Aqui tem um kit gratuito com máscara e álcool em gel dado pelo governo, também é mentira, tá? Não caia nessa. A fabricação de vacina do Covid-19, agende teste de coronavírus em casa. Tudo isso, gente, é falso, é conversa, é fake news. Não clique, não caia nessa. Tem um videozinho de um advogado aqui, de um advogado não, de um delegado, falando sobre aplicativo criminoso. Vamos ver ele, vamos ver. Olá, senhoras e senhores. Aqui é o delegado José Barreto, delegado-chefe do Núcleo de Combate aos Cybercrimes da Polícia Civil do Estado do Paraná, delegado-chefe da Delegacia Eletrônica. Estou aqui devido a um alerta que foi gerado porque criminosos estariam usando um aplicativo falso chamado Covid-19 Tracker, que seria um aplicativo que ele daria um mapa interativo de pessoas que estariam infectadas com o novo coronavírus. Então, estou aqui para informar que trata-se de um aplicativo falso em que os criminosos estariam compartilhando para que a vítima, a partir do momento que ela clicasse no link enviado, os criminosos conseguiriam invadir o celular dela e aí bloqueariam o celular, ou eles conseguiriam sequestrar, né, dados e informações, e aí eles exigiriam um resgate, né, que geralmente pede que a vítima compre bitcoins, né, que realmente é um pouco mais difícil de localizar. Porém, a polícia está trabalhando intensamente nesse período de isolamento a fim de identificar os autores desses crimes. De qualquer forma, o Núcleo de Combate aos Cybercrimes tem seus canais de comunicação. Por algum motivo, se alguém tiver realmente alguma dúvida, pode entrar em contato com o nosso telefone para tirar dúvidas. E de qualquer forma, nós informamos que é um momento infelizmente propício para fake news. Então, pedimos que as pessoas não compartilhem informações que de fato não estejam seguras que são verdadeiras. Entrem em sites que a pessoa está acostumada a utilizar, sempre desconfiar de qualquer informação duvidosa, não clicar em links que a pessoa realmente pode desconfiar que não seja um link que possa realmente levar você a sofrer um golpe. Então, fica realmente aí a dica. É um momento que devemos ter muito cuidado, não mais nessa fase de isolamento. Voltar aqui, tá certo. Olha, eu estava questionando agora a Ellen, que é a nossa jornalista aqui, sobre os casos, né, de coronavírus aqui da cidade de Rolândia. E ela me disse que em Rolândia, notificados pela 17ª Regional de Saúde, nós só temos 30 casos suspeitos. Tem o print aí da tela? Coloca ali o print da tela pra gente, né? Uma coisa que chama a atenção é que lá na Secretaria de Saúde do Estado, né, que seria a 17ª Regional, que é instalada em Londrina, que é a Secretaria de Saúde do Estado, só tem 30 casos suspeitos sendo analisados, né? Tem o print aí pra gente? Não chegou ainda? Pede lá para ela fazer um favor. Pede lá que a gente já coloca aqui. O que chama atenção é que eu recebi um WhatsApp no sábado do assessor de imprensa da prefeitura, do Guilherme. Aliás, um grande abraço, Guilherme. Muito obrigado por atender sempre a nossa solicitação. Mas no WhatsApp que ele me passou, põe lá para mim, eu passei para você. Ele coloca que nós temos 97 casos suspeitos aqui na cidade de Rolândia de coronavírus. Ele passou a informação, inclusive essa informação foi publicada no Facebook da nossa prefeitura. Não chegou aí? Deixa eu ver aqui de novo. Vamos lá. A Ellen, chegou o quadro da Ellen, é aqui, ó. Esse aí é o quadro da 17ª Regional de Saúde, onde demonstra que Rolândia tem 30 casos sendo analisados. 30 casos suspeitos de coronavírus sendo analisados através de exames de saúde, né? Eu quero lembrar que Rolândia é a segunda cidade com mais casos de casos suspeitos, né? Depois de Londrina, como vocês podem ver o gráfico ali, olha, Londrina tem 152 casos investigados, e Rolândia tem 30 casos sendo investigados. É a segunda cidade com mais casos, depois de Maringá, a terceira, né? Tem a Maringá, que é 50 e pouco, depois vem Rolândia, é a terceira cidade do estado com maior número de casos. Agora, uma coisa que chama atenção é que o Guilherme me passou essa informação e dizendo que nós temos casos suspeitos em Rolândia de 97 pessoas suspeitas. Pode ver que no meio do texto lá, ó, passa a ser suspeito deste modo 97 pessoas. Agora, o que eu gostaria de saber da Prefeitura e da Secretaria de Saúde é por que lá na regional só 30 casos estão sendo investigados através de exame,
sendo que nós temos 97. Por que que os outros 67 casos não estão sendo investigados através de exames? Se nós temos 30 casos sendo investigados na regional, e a assessoria de imprensa publicou no Face e mandou para mim essa nota dizendo que nós temos 97, esses 67 casos não estão sendo realizados exames? Não estão sendo investigados? Só contam como caso suspeito? E isso, gente, essa informação foi do sábado. Ou seja, para hoje, segunda-feira, você pode ter certeza que esse número aumentou e aumentou muito. E uma outra coisa que chama muita atenção é que até na quarta-feira a prefeitura mantinha a informação de que nós tínhamos apenas 3 casos suspeitos. Aí quando foi no sábado já tinha 97. Pulou de repente? Como assim? Acho que dá tempo da gente ainda mostrar a nossa enquete. Nós fomos nas ruas perguntar. Afinal de contas, você está cumprindo o isolamento social? Para evitar a transmissão do vírus, o governo do estado e alguns municípios, incluindo Rolândia, optaram por divulgar decretos que proíbem aglomerações. Maringá decretou o fechamento do comércio por 30 dias. Em Rolândia, a partir de segunda-feira, o comércio será fechado por 15 dias. Eventos locais, culturais e aglomerações com mais de 10 pessoas estão proibidos. Escolas e universidades tiveram as aulas suspensas. Apesar das determinações, muitas pessoas ainda são vistas na rua. O novo coronavírus é altamente transmissível, mas será que a população está preocupada? Qual a sua opinião sobre esse isolamento? Eu acho que é necessário sim. Por exemplo, hoje a Vigilância Sanitária estava passando aqui em Rolândia, notificando os idosos que estavam parados ali na pracinha. Uhum. E eles não estão respeitando, e a gente tem que se prevenir, né? Tem que cuidar da saúde, uhum. Que é um momento muito difícil, então as pessoas não estão desacreditando de mais no momento que a gente está vivendo. A gente está vendo que o comércio está atendendo em horário reduzido, mas mesmo assim a gente vê grande movimentação de pessoas, idosos também, que são um grupo de risco. Né? Sim, os idosos, você vai falar com eles não dão importância, uhum. Entendeu? O comércio está fazendo a parte dele, a prefeitura também está, o novo decreto está para sair, uhum. Só que as pessoas têm que colaborar, as pessoas não estão colaborando, estão brincando. Você acha que falta conscientização aí das pessoas? Sim, falta conscientização, só que as pessoas é igual a dengue, né? Todo mundo fala para tomar cuidado, as pessoas não cuidam e está esperando o caso piorar, igual está lá na Itália já, né? E você, né, que está tendo que trabalhar, quais são as medidas que você está tomando aí para tentar se proteger contra o coronavírus? A gente está usando álcool em gel, fazendo a higienização, a luva, a máscara, a gente vai ter que fazer o uso para se prevenir, né, para cuidar tanto da família da gente que está em casa quanto da gente. Ah, o isolamento eu acho que não precisava não, né, principalmente para as cadeias. Mas você acha desnecessário? Ah, eu acho, né, muitas pessoas ficam sem visita, atrapalha bastante, né? Você não acha que a transmissão aí, como é altíssima, corre muito risco? Qual a sua opinião sobre isso? Ah, mas se a doença tá em todo lugar, proibir as visitas como, né? Uhum. Vai mudar nada, vai entrar do mesmo jeito. E além dessa questão do isolamento social, que medidas você tem tomado também no dia a dia aí para tentar se... É, falar a verdade, eu nem sei direito muito bem sobre como evitar, né? Uhum. Essa doença. Tá meio por fora, então. Tá meio por fora. Eu acho em ponto assim, adequado, né? Tipo, porque vai trazer preenchimento para cada um de nós em segurança. A gente falando em estado de segurança. Porque sem a segurança, essa segurança que a gente está transmitindo para toda a sociedade, a gente não vai sentir bem nunca de sair de casa e deixar os seus filhos ir ao colégio também. E viver uma vida normal. E você tem conseguido, de certa forma, aí sair o menos possível? Tenho conseguido, sim, de certa forma, sim, né? Uhum. A gente tenta todos os dias se proteger, né? Andando adequadamente, nos conforme, né? Tipo, ouvindo todos falando por aí para se cuidar, cada um de nós devemos abrir os olhos e dizer, incentivar cada um ao nosso redor para estarmos sempre junto, trabalhando junto, aconselhando que devemos se proteger. Porque isso é o certo, o Brasil tem que ser unido, o brasileiro tem que ser unido, não só os países fora que estão lutando contra isso também, né? O brasileiro tem que mostrar que é vencedor, não é só esse vírus que vai vencer o brasileiro, não é verdade? Eu acho certo, tem que todo mundo ficar em casa, não ficar andando pra rua, só sair em casa de
extrema importância. Tô vendo que você tá com a sua filha aí, só tá saindo realmente em caso de necessidade? Só, porque eu tenho que ir no banco, só por isso, senão eu tava em casa. Uhum. Acha importante essas medidas? Sim, super importante. E além dessas, quais outras medidas que você tá tomando aí no seu dia a dia para tentar a prevenção? Lavar as mãos bastante, passar álcool, evitar sair o máximo. Tem que lavar a mão, né? Passar álcool em gel, né? Sim. É só isso, tem que evitar de andar, né? Tá saindo o mínimo possível? Tá. É, mas daí eu tô andando aí por causa que eu tô fazendo um negócio de um carro, um problema num carro, entendeu? Sim. Só em casos extremos mesmo. É, né? Por isso que eu tô fazendo isso aí. A família toda tá em casa, tá sossegadinha? Tá sossegadinha, tudo bom, filha. Tá sossegadinha. Eu tô ouvindo a farmácia pegar um remédio pra uma senhora aí, já vou embora. Isso mesmo, querido, pra casa, tá? Fica quietinho em casa, isso aí. A Patrícia Leite aqui com a gente dizendo: Senhor prefeito, por que a Vossa Excelência não vai para a rua ajudar o povo? Porque se fosse para fugir para a Disney, iria, não é? Pois é, Patrícia, vai vendo. Você acredita mesmo que algum dia ele iria para a rua? Ainda mais agora, nessa situação? Você já não ia antes, né? O Darcio aqui com a gente também. A Eliane dizendo: qual o número do GAECO para denunciar? Eliane, na verdade, a gente não denuncia no GAECO, a gente denuncia no Ministério Público, tá? Através do site do Ministério Público tem um link lá que você passa um e-mail para denúncias. Mas nós vamos fazer uma matéria completinha ensinando vocês todos a fazer a denúncia pelo Ministério Público, tá? A Débora também aqui com a gente, a Tatiana, o Célio, a Priscila, a Rosângela, obrigada. A Rosângela dizendo: essa secretária de saúde é uma verdadeira mentira. Ninguém sabe dar informações, ou seja, cada um fala uma língua diferente. Profissionais desqualificados. Que pena, que judiação, né, Rosângela? Infelizmente. A Eliane também aqui junto com a gente, muito obrigada pela companhia, tá? Deixa eu passar alguns recadinhos aqui, vamos lá. Olha o nosso Rodolfo lindão. O Rodolfinho fez uma foto para colocar na porta de casa. Pediu para mostrar para você. Ai, que lindo! Beijo, Rodolfinho. Tudo de bom para você. Que a Nossa Senhora cubra você com um manto sagrado. Coisa mais linda desse mundo. Beijo grande da tia Flávia, tá bom? Saudade de você. Ele fez o cartaz. Mostra o cartaz. É o cartazinho que ele fez. Não é a foto. Olha lá. Atenção! Tome cuidado com o coronavírus, ele mata. Isso mesmo, cuidado, vírus de pega daqui e passa de lá. Isso mesmo, pega daqui e passa de lá. Isso mesmo, Rodolfinho, muito bem, muito lindo, adorei. Isso mesmo, tem que colocar na porta de casa para todo mundo ter a consciência, né? Olha, eu recebi várias fotos de pessoas, são os agentes de saúde que estão trabalhando sem nenhum equipamento de segurança. Não estão de máscara, não estão de luvas, não estão de avental. Todo mundo saindo para trabalhar. Tá certo que tem que fazer as vistorias com relação à dengue, né? Fazer as vistorias lá para acabar com os criadouros, né? Do mosquito Aedes aegypti. Mas todos devem estar com equipamentos de segurança. Só não estou entendendo como que a Secretaria de Saúde permite, né? Que as pessoas saiam, de repente tenham que fazer visita em casas. E como é que eles vão entrar dentro das casas, gente? Se for na minha casa, não vai entrar, porque eu não vou deixar. Vão ter que chamar a polícia. Daí quem vai chamar a polícia sou eu, né? Nós estamos com um áudio aqui, vamos lá, deixa eu aumentar o volume. Boa tarde, Flávia. Boa tarde. Olha, eu tô com medo de sair, porque você tá querendo pegar os velhos para fazer sabão, e eu não vou sair, não. Tô trancado dentro de casa. Isso aí, amigo. Fica aí, trancadinho dentro de casa. Meu nome é João Miguel. João Miguel. Ô, seu João Miguel, um forte abraço aí pro senhor e pra toda a família. Isso mesmo. Pegar a véia e passar pra fazer sabão, nem pensar, né, amigo? Isso aí. Parabéns pelo lindo programa que está fazendo com muita informação esclarecedora. Deus e Nossa Senhora Aparecida proteja você e toda a sua equipe. É a Mara. Mara, um beijo enorme no seu coração. Que Deus ilumine a todos nós e que a gente vai passar por essa, sem dúvida nenhuma, com honra e glória, né? Pelo manto de Nossa Senhora. A Leda também passou uma informação aqui, vamos ver? Flávia, aqui na vila está um acúmulo de pessoas idosas, não vai e vem só. A polícia nos outros estados está passando na rua e recolhendo, mandando o povo para dentro de casa. Aqui em Rolândia não vai a polícia ser colocada na rua, que isso inclui São Martim, Bartira, todos esses locais. Tem que pôr as motos, as viaturas, tudo à disposição, porque isso é um problema de epidemia geral. Por Sim. causa dessas pessoas que não estão usando máscara, levando a brincadeira, eles olham para a gente e dá risada.
depois a gente pode ser contaminado por causa deles. É. Então, vai ter que entrar com uma medida mais drástica. Infelizmente, tem pessoas que só entendem quando tem lei, né? Quando tem regras, decretos, né, Leda? Infelizmente, tem pessoas que só se conscientizam através da lei, quando dói no bolso, né? Me parece que lá em Santa Catarina foi feito multa. Quem tiver na rua, tal, não sei o quê, vai ter que pagar multa. Aí dói no bolso, né, Fê? Daí o negócio funciona. Boa tarde, Flávia. Sou o Marco. Tenho meus pais que precisam tomar vacinas, mas moramos na zona rural. Gostaria de saber se o pessoal de saúde vai até aí. Moramos no quilômetro 7. Boa pergunta. Vamos acionar, vamos saber a informação. Vou atrás, tá? Beleza. Boa tarde, Flávia. Sou a Marli do Nobre. Nos bancos e lotéricas irão abrir para receber contas? E o IPTU, como vai ficar? Parabéns pelo programa. Obrigada, viu? Um beijo grande, Marli. Marli, eu vou me informar, porque eu fiquei sabendo que a lotérica do Pantaroto fez férias agora para os seus funcionários até no dia 1º, mas eu vou me informar com relação aos bancos e tudo certinho e trago a informação. Flávia, boa tarde. Aqui no Parigô de Souza tem dois bares que os proprietários moram nos fundos e estão atendendo o povo na garagem, onde estava ontem e estava cheio a garagem de pessoas bebendo. Meu nome é Adilson. Obrigada, Adilson, pela informação. Nós vamos passar para a polícia, tá? Para que eles possam fazer... É igual fala, né? Fazer decreto é fácil. Você vai lá, pega um papel que outra pessoa fez, você vai lá, assina, né? Fica de bonitinho, tira foto da entrevista, né? Agora, fiscalizar é que eu quero ver se vão ter peito mesmo para fiscalizar. Boa tarde, Flávia. Aqui é, no Rio, no Jardim do Lago, aqui na Rio, no Jardim do Lago, tem uma gente pescando e os bares estão cheios. Como assim, gente? Tô falando, tem gente que não vai trabalhar e acha que é férias, gente. Acho que é férias. Tem gente que já acha motivo para tirar um atestado médico. Corre lá no posto. Vai lá buscar atestado médico e sai com coronavírus. Oi, Flávia, tudo bem? Eu preciso urgente de uma geladeira. Viemos de São Paulo com as crianças pequenas. Eu e minha esposa à procura de trabalho. Mas precisamos de ajuda nesse momento. Se alguém puder, o telefone é 98476-9935. 98476-9935, é o Fábio. Oi, Flávia, eu acho o cúmulo do fechamento dos postos de saúde do São Fernando, Nobre e outros. Porque se trata de uma pessoa passar mal com algo que tem que procurar um posto, como, por exemplo, uma crise de hipertensão, vai procurar aonde? Aonde está tratando de coronavírus? Aonde está tratando de dengue? Sem comentário, sou moradora da Vila Oliveira e tenho meus pais idosos que se encaixam no grupo de risco. Sou a Mara. Mara, é bem isso que eu estou falando, fechar posto de saúde. Em plena epidemia, em plena uma epidemia de dengue, uma pandemia... Gente, desculpa aí, né, mas a Márcia passou um videozinho pra gente, dá pra colocar? Tem áudio? Coloca lá pra gente. Márcia, um beijo grande no seu coração, vamos lá. A gente estamos no isolamento social, com muito amor, procurando atividade, vamos fazer em casa, não ficar muito parada, muito sentada, né? E estamos muito, nós temos que fazer isso mesmo, o bem nosso e o bem dos nossos amigos também, né? Não somente por nós, mas por todos, por Rolândia, por o mundo inteiro. E que Deus te abençoe, Deus nosso Senhor, cumpra com o seu modo sagrado, você, sua família e todos os funcionários. E essa linda aí, gente, essa linda é a mãe do nosso Diego Augusto, isso mesmo, Diegão, obrigada, viu? Um beijo grande para a senhora, dona Márcia, ela é uma linda, uma fofa, beijo grande, obrigada. Quem quiser mandar para a gente sobre o confinamento, gravar aí na sua casa, pode mandar, se não der tempo de mostrar hoje, a gente mostra amanhã aqui no nosso programa. Gente, dá uma olhada nessa lixeira coberta de lixo, olha só. O lixeiro não passa aqui, olha só a situação na rua Ferreira Braga. Chácara Escaburi, no Teresópolis. Meu nome é Ana Paula. Gente, olha isso. Aí depois ninguém sabe por que nós estamos numa epidemia de dengue. Ninguém sabe, tá? Olá, Flávia, boa tarde. Queria saber por que Rolândia esconde tanta coisa assim. Igual a dengue, todo mundo decretando estado de calamidade. Rolândia nem aí. Depois que todo mundo ganha recurso e nós ficamos com Deus dará. Acho que essa equipe da Secretaria de Saúde
é muito fraca e nós acorda ou nós vai sofrer. Pois é, Adilson, é assim mesmo. Ou nós acorda ou nós vai sofrer. Já sofremos, né, meu amigo? Olha, tem um videozinho que a JBS fez, eu vou colocar só uma metade dele para as pessoas verem. Tá certo que é um videozinho de propaganda, é um videozinho bem montado, né, de agência, a gente tem que relevar metade disso. Mas só para mostrar que as indústrias continuam produzindo alimentos. Vamos ver. Estamos trabalhando 24 horas por dia. 24 horas por dia. Mesmo com o coronavírus. Para que não falte alimento na sua mesa. Seguimos trabalhando. Depender de nós do agronegócio. Continuando firmes e fortes. Não deixaremos faltar o alimento necessário para as nossas famílias. Estamos aqui trabalhando para garantir o alimento para a minha e para a sua família. Precisam muito de nós. Levar saúde através dos nossos alimentos. Estamos preocupados em garantir o alimento para o povo brasileiro. Respeitando segurança e qualidade. Nós que somos a parte que leva o alimento. Estamos aí firme e fortes. Lavando e higienizando nossos caminhões. Para proteger o Brasil do que der e vier. A gente não vai parar. Estou em loja para manter as gôndolas abastecidas. Garantimos o produto para que não possa faltar. Estamos aqui todos os dias para que não falte nada para vocês. Logo, logo isso passa. Tudo isso vai passar. Mas eu tenho fé em Deus que essa epidemia vai passar. Logo isso vai passar. Estamos trabalhando por você. Então em casa. Fique na sua casa. Fique em casa. Fique em casa por nós. Fique em casa por nós. Trabalhando juntos para abastecer a nação. Estamos juntos. É de emocionar, né, gente? Fique em casa por nós. Nós pedimos a você também, tá bom? Deixa eu ouvir um áudiozinho da Beth. Vamos lá. Oi, Flávia. Oi. Boa tarde. Boa tarde. Ô, Flávia, o povo, eu não sei. Ou eles acham que isso tudo é uma brincadeira, né? Ou eles acham que não vão ser atingidos. Ontem estava vindo eu do trabalho, lá em Arapongas, na Santa Casa. Dentro do ônibus, estava cheio. Idoso, criança, tá? Tudo que foram passear, não estavam vindo do trabalho, estavam vindo de um passeio. Olha, realmente é difícil, hein, Beth? Não é fácil, não. Cheguei as pessoas... aqui no ônibus, desci do ônibus, o ponto estava cheio de gente para ir para Arapongas. Tinha um casal com 5 filhos. Eu perguntei para eles se eles estavam indo para casa ou se estavam passeando. Eles me disseram que tinham vindo visitar um familiar e estavam retornando para Apucarana. Orientei eles, conversei com eles um pouco e falei para eles que isso não é brincadeira, para eles ficarem em casa. Mas tem pessoas que não acreditam, não adianta, viu? Deixa eu parar aqui, porque o áudio dela é muito longo, tem quase 4 minutos, tá? Por isso que eu vou cortar aqui. Mas, gente, tem pessoas que não acreditam mesmo, infelizmente, né? Oi, Flávia, boa tarde. É a Sônia, moro no Jardim Santiago. Quero fazer um comentário sobre a médica que está atendendo no Hospital São Rafael. Ela é ginecologista, doutora Muriel. Minha nora está grávida com dengue, passando muito mal, e a médica tratou ela muito mal. A minha nora estava com máscara e meu filho entrou com ela, de máscara também. Foi encaminhada pelo PA e a médica achou que ela estava com vírus. Nem queria consultar ela, falou que iria contaminar todo mundo. A minha nora só está com dengue, a médica foi muito grosseira. Eu sei que a situação está estressante, mas as pessoas têm que ter educação para falar com as outras. A minha nora ficou sem saber o que fazer, voltou para o PA, daí eles colocaram ela no soro porque estava muito debilitada. Complicada a situação, hein? Isso porque a prefeitura paga para o Hospital São Rafael para comprar serviço, gente. Já tenho falado aqui. Tenho falado, mas ó, vereador, ó... Tá nem aí pro paçoca, ninguém nem verificou isso. Olha, o Brasil tem... Rolândia está com 98 casos de suspeitos, Paraná 54 casos confirmados. O Brasil tem quase 1.700 casos confirmados e 25 mortes por coronavírus, tá? É, gente. Dá uma olhada no Metropolitano hoje de manhã, gente. Reduziram os horários, mas esqueceram de quem continua trabalhando. A aglomeração desse tipo pode, então? Olha lá. Reduziram os horários de funcionamento dos ônibus, mas esqueceram que as pessoas precisam continuar trabalhando. E o nosso país não pode parar, porque senão dá um colapso financeiro, né? A gente precisa continuar trabalhando. Eles precisam aumentar o número de linhas.
em vez de diminuir. Eu acho engraçado isso, né? Entra numa pandemia, ao invés da prefeitura manter todos os postos abertos e reforçar o contingente de médicos, eles fecham postos. Os ônibus, ao invés de aumentar o número de ônibus nas ruas circulando para que não haja aglomeração, eles diminuem horários. Será que os nossos representantes políticos estão com titica de galinha na cabeça? Olha, gente, tá de suspeitar, hein? Olha que foto mais linda de mãe e filho. Gente, que coisa mais linda do mundo. Ai, que coisa mais linda. Deixa eu puxar aqui, que saiu a foto aqui. Ah, olha só que lindeza. Um beijo no coração. Que Deus ilumine, que Deus proteja, né? Que vocês sejam muito abençoados sempre. A Adriana e a Brenda. Adriana, vocês são lindos. Adriana e Brenda, que Deus ilumine. Que Nossa Senhora cubra com o manto sagrado. Maravilhosa. Amei essa foto, viu? Tá em isolamento social, mas tá amando, né? Que é o melhor. A Eva e o Jefferson também mandaram uma foto aqui pra gente, que eles estão lá em isolamento social, mas estão sentadinhos assistindo ao nosso programa. Obrigado pelo carinho, viu? Obrigado pela audiência. Não, não são esses, não. A Eva e o Jefferson, aquele casal que tá sentado. Essa aí eu nem tinha visto ainda. Essa não chegou. Tá lá em cima, amigo. Achou. Pronto. Não. Não também, é um outro casal. É, mas olha, volta aquela foto da que tá as três pessoas com o nenezinho na frente da televisão. É a Jaque, a Pietra e a Sueli. Tá aí, ó. A Jaque, a Pietra e a Sueli. Essa dali. É, daquela outra eu não recebi ainda os nomes das três crianças que estão ali. Eu não recebi ainda aqui. O Diego mandou uma foto dele mesmo. Ele tá lá no telefone hoje pra gente. Obrigada, viu, Diego? Deus abençoe você grandemente. Tá lá, ó. Tá lá no telefone na nossa recepção hoje. Olá, Flávia, sou o Francisco, moro no Monte Carlo. Estamos há 4 dias sem água. Eu fiquei sabendo desse desabastecimento mesmo de água, meu amigo. Que tristeza, né? Eu ainda não consegui respostas por que disso. Aliás, eu até investiguei e vi que teve um problema lá na bomba, mas isso seria por um dia, né? Já estaria até solucionado. Não consegui achar nenhuma justificativa plausível para que haja desabastecimento de água por tantos dias em alguns bairros da nossa cidade. Mas nós já pedimos informação e estamos aguardando, tá? Boa tarde. Boa tarde. Eu sou moradora de Rolândia. Sim. Tenho 2 filhos pequenos, tenho problemas respiratórios. E os meus 2 filhos também têm problemas respiratórios, são 2 bebês. Eu queria saber como que vai ficar a situação dos agentes de saúde, dos agentes de endemia. Porque até onde eu estou sabendo, eles estão em 60 pessoas sem ter um lugar fixo para ficar. Eles estão bancando combustível e comida do bolso, porque a prefeitura não está fornecendo nada. Nem comida, nem combustível. Eles estão trabalhando na frente para poder buscar pacientes com corona, e tanto para corona quanto para dengue. Não estão utilizando proteção nenhuma. Menino. Não tem luva, não tem máscara, não tem nada. Esses agentes de saúde entram dentro das nossas casas. Eu queria saber como que vai ficar a situação. Porque se um agente de saúde tem contato com um paciente que é suspeito de corona para monitoração, né? Como que ele vai entrar dentro da casa de uma outra pessoa que tem 2 bebês, no meu caso? E se ele tiver com vírus, como que faz? É verdade, tem razão. A prefeitura está tratando os agentes de saúde como descartáveis. Exatamente. E os de endemias também. Sim. Só que eles não são descartáveis, Flávia. É verdade. Eles são seres humanos. Seres humanos, funcionários públicos. Eles têm famílias. Públicos. Sim. Que deveriam ser respeitados. Eu não acho justo com eles que eles entrem em risco e nós também entremos. Porque, querendo ou não, eles entram nas nossas casas. É verdade. Concordo. Na minha casa não vai entrar, não. Eu queria ter uma posição da prefeitura de como isso vai ficar. Posição da prefeitura é o que nós não vamos conseguir ter, não. Se você quiser, Flávia, uma hora, você consegue ir no posto de São Fernando Novo? Eles estão todos aglomerados na frente do posto de São Fernando, são mais de 60 pessoas. Mandaram foto, foi a foto pra mim. Então, assim, é complicado. Eu me preocupo tanto com eles quanto com as minhas crianças, comigo. Como que eu vou abrir a porta para um agente de saúde para ele entrar dentro da minha casa? A situação está complicada.
o abandono e a falta de empatia com o próximo está complicado. Empatia é uma palavra que eles desconhecem, amiga. Empatia é uma palavra desconhecida para os administradores da nossa cidade. Infelizmente, né? Olá, Flávia, sou a Daniela do São Fernando e estou com suspeita do vírus e preciso de ajuda, até mesmo com alimentos. Moro com a minha mãe e meus dois filhos. Quem puder ajudar, é só ligar para 98435-8940. 98435-8940. Que coisa, hein? Que coisa. Você não pôs a foto da Eva e do Jefferson ainda, né? Do casal que tá ali. Achou eles? Ah, coisa linda. Beijo grande no coração dessa Eva e esse Jefferson aí, ó. Lindões. Obrigada, viu? Pela audiência, pelo carinho. Né? No meio de tanta tribulação, no meio de tanta coisa, de tanta epidemia, a gente precisa ter um pouquinho de amor, um pouquinho de solidariedade, né? Deixa eu mostrar um outro videozinho que chegou também aqui pra gente, de um telespectador. Vamos lá. Fique em casa. Fala assim, Fia. Fique em casa. Fala. Fiquem em casa. Viu? Amei, amei essa reivindicação, viu? Perfeita. Fiquem em casa. Pelos nossos bebês, pelas nossas crianças e pelos nossos vovôs e vovós, não é? Nós temos aqui também a Priscila e os filhos estão de quarentena. Priscila, muito obrigada por encaminhar a foto aqui pra gente, tá? Olha, tem bolo de chocolate com cobertura de brigadeiro. Pode me esperar que eu tô indo aí, viu? Mentira, não tô não. Quarentena, não pode. Mas se não fosse quarentena, eu já ia tomar um café da tarde aí na sua casa. A Kathleen aqui também com a gente, nos assistindo. Um beijo grande, Kathleen. Você é muito linda, uma fofa, um sorriso maravilhoso. Que linda que você é. Beijo grande no seu coração. Obrigado pela foto, viu? Boa tarde, Flávia. Meu sobrinho está com coronavírus, mora aqui em Rolândia. Deu positivo. Eu sou o Paulo. Ele mora em Rolândia, deu positivo. E cadê que a Secretaria de Saúde já avisou? Precisa do morador passar mensagem aqui pra gente falando que tá com corona aqui, né? Deu positivo. A Secretaria de Saúde tá mandando aquela banana. Sabe aquela banana que foi mandada em 2016? Eu falei já aqui no meu programa. Aquela banana foi mandada pra comunidade de Rolândia. Não foi pra mim, pro Guilherme. Ou para uns e outros que o pessoal fala aí, não. Foi pro povo. Vão ter que me engolir. Você lembra? Então. A Dalila, o Levi e o Vitor também nos acompanhando aqui. Ai, que lindos. Há um beijo enorme no coração de vocês. Amei a foto. Coloca lá pra gente. É a Dalila, o Levi e o Vitor. Mas faltou o nome de um. Eles estão entre quatro aqui na foto. Achou eles? Olha lá, lindos. Ah, é o nome das crianças, da Lila, Levi e Vitor. Eu não coloquei o nome da mãe, né? Beijo grande pra vocês, que Deus ilumine e proteja, que a Nossa Senhora cubra com o manto sagrado. Cuida dessas crianças aí, pelo amor de Deus. Deixe tudo em casa. Eu sei que é difícil, não é fácil. A gente, né, criança, nossa, é difícil demais fazer o isolamento social. Mas é fundamental, é necessário neste momento, tá? A Maria Aparecida dizendo que na minha casa também não entra. Os agentes, ela tá falando, tá? A Regina também disse que na minha casa também não entra. Com certeza, né, meu filho? Porque estão lá expostos, aí depois vai entrar dentro de casa. E agora ainda mais, que nós estamos sabendo aí que tem um caso positivo em Rolândia. E aí, como é que fica? Então, a Secretaria de Saúde, vai resolver dar as caras ou vai continuar se escondendo? Às 19 horas eu volto no nosso Diário 27. Me aguarde, estou chegando pontualmente, tá certo? Até lá.